você não estivesse aqui, né? Dá pra tirar o seu pé do meu pé? Podemos ir. Você sabe o caminho? Claro, Mônica. Sabe, né? Acho que o pneu furou. Deixa eu ver. Ai, ai. Pessoal, atropelamos o Luke. Ai, minha cabeça. O Hulk? Ai, estamos perdidos. Pela aí. Será que alguém pode me explicar o que está acontecendo aqui? Ah, é esse Hulk. O Luciano Hulk. Oi, meninas. Agora eu quero saber onde é que vocês estão indo com tanta pressa. A gente vai ao cinema. Cinema? Quer carona? Ah, eu adoraria. Legal, mas será que cabe? Ai, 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 ai. Ai, tá meio apertado isso aqui, né? Vai você. Ai, Cebolinha. Eu não tô vendo nada e o cheiro tá meio estranho. Tá falando de mim, é? Peraí. Agora ventilou. Agora melhorou. Agora podemos ir. Mas será que alguém pode me explicar por que a gente tá indo no cinema dentro de uma caixa? Rapaz! Por acaso você tem uma limusine aí, tem? Eu não. Então vamos embora. Loucura, loucura, loucura. Vamos que vamos. Nossa, gente, acho que o cinema vai lotar.
Vocês não acham que tá muito próximo da tela, não? Pra mim tá ótimo. Eu também gosto daqui. Eu concordo. Não sei não. Acho que se a gente procurar, encontra um lugar melhor. Aqui tá muito perto, vocês não acham? Ai, tá bom, tá bom. Vamos lá. Dá licença. Opa, aqui. Agora sim, ficou fantástico. Aqui tá ótimo. Mas o quê, senhor Cascão? Eu acho que agora tá muito longe. Pra mim tá ótimo. Eu também gosto daqui. Eu concordo. Ah, confie em mim, pessoal. Venham comigo. Ó, tenho certeza absoluta que encontraremos o melhor lugar desse cinema. Ai, Cascão, só vou... Gente, calma, gente, calma. A gente já tinha sentado aqui antes. Você só fez a gente ficar dando voltas, Cascão. Isso é verdade. Eu concordo. Ora, vejam pelo lado positivo. Agora temos certeza que aqui sim é o lugar ideal. Calma, pessoal, vamos sentar. Eu concordo. Oi, pessoal! Eu sou Franjinha e essa é a minha mais nova invenção! A incrível, majestosa, econômica, moderna e super fofa! A máquina de projetar gibis! Funciona assim, ó. Pega-se um gibi e... Bem, tudo isso envolve uma série imensa de equações e cálculos matemáticos super avançados que nem eu mesmo entendo! E é por isso que fizemos esta animação bem simples, pra vocês pegarem o espírito da coisa. Puxa, é simples mesmo. Eu não entendi nada. Ô, Flanjinha, começa logo esse filme, vai. É, começa aí, ó. É pra já. Ahá! Mônica em... Em busca do nariz de Isabelle. Ah, finalmente! Estou quase terminando. Esta pecinha aqui e esta aqui. O que foi, Mônica? Se olhou no espelho de novo, é? O quê? Brincadeirinha! Mas por que você tá tão zangada? A culpa é desse quebra-cabeça de 5.000 peças! Depois de passar uma semana montando ele, o que foi que eu descobri? Que você não sabe contar até 5.000! Nada disso! Eu descobri que a doce Make Isabelle ficou sem nariz! My God! Foi um acidente? Não, bobão! Eu tô falando da peça que falta no quebra-cabeça! Veja! Mas isso não pode ficar assim! Isabelle precisa de um nariz. Cebolinha, vem comigo. Faltando uma peça? Então, a lenda é verdadeira. Que balado! Você reparou como ele fala engraçado? Mas eu não estou entendendo. Estou falando da terrível lenda do nariz de Isabelle. Há muito tempo atrás, existia aqui no bairro uma fábrica de quebra-cabeças. E lá, trabalhava um dos maiores gênios que o mundo já conheceu. Naquela época, ele trabalhava na sua maior criação, um quebra-cabeças de 5.000 peças. Mas seus superiores não gostavam da ideia. Eles acharam complicado demais para crianças. Então, ele discutiu com os seus chefes e foi... demitido. O coitado não sabia o que fazer. Criar quebra-cabeças era a sua vida.
andava desiludido quando viu o anúncio do próximo lançamento da fábrica. Foi aí que ele jurou vingança. E naquela noite, ele entrou na fábrica e sabotou todos os quebra-cabeças, que foram lançados no outro dia como um sucesso de vendas. Porém, em todos eles, faltava uma peça. O nariz de Isabelle! Uhum. Com isso, todos os quebra-cabeças foram devolvidos. E a fábrica faliu. Então eu não vou completar o meu quebra-cabeça? Bom, parece que há uma chance. Qual? Qual? Diz a lenda que ele escondeu uma única peça nas cavernas subterrâneas que ficavam na antiga fábrica. E onde fica essa fábrica? Ela já foi destruída. Mas ela ficava aqui. Mas é onde fica a minha casa? Porém, neste lugar há inúmeras armadilhas. Mônica! Rápido, Cebolinha! Vamos procurar a tal caverna! Fala com isso, Mônica! Já pensou no perigo que pode ter lá dentro? Que perigos? Olha, centenas de minhocas, morcegos, lesmas e... Para! Você tem razão! Uhum. Eu não posso entrar lá! É isso aí! Mas você pode! Oh, nem volto! Oh, por favor! Por favor, por favor, por favor! Cebolinha! Encontramos a caverna! Deixa de moleza e vamos pegar aquele nariz! Como você sabe que é pular? Intuição feminina. Ai, esse lugar me dá alepio. Bobagem! Não vejo nenhuma minhoca, nem morcegos, nem... O que que foi, Mônica? Que pedrinha bonita! Daria um lindo anel. Você não acha? Ai! Olha só! E tem uma campainha. Não, não toca nisso! Ai, ai, ai! Deve estar com defeito. Nesse caso, o caminho tá livre. Mas, Mônica, pode ter mais armadilhas. Mas? Ah, Cebolinha, não vi nenhuma até agora. Mônica, olha! Eu tô vendo! Eu tô vendo! Ai, que maravilha! A última peça. O nariz de Isabelle. Deixa eu dar uma olhada nisso, Mônica. Esse nariz... Já sei! Essa peça é um pedaço da fotografia da sua tia-avó Isabelle. Ela ficou furiosa quando soube que seu marido havia feito um quebra-cabeça com uma foto sua. Ela morria de vergonha desse enorme narigão também. Então, ela a obrigou a recolher todos os que já havia vendido e os guardou. Vejam, milhares de peças do nariz. Acho que esta pedra é do seu anel, senhor Ting Ling, aliás, meu tio-avô. Você descobriu tudo. Então foi o senhor que criou o quebra-cabeça, a caverna e as armadilhas? Aquilo tudo era de mentirinha. Desculpe, mas não resisti a fazer uma brincadeira com vocês. Eu só desculpo se o senhor prometer fazer um quebra-cabeça especialmente pra mim. Claro, e eu prometo fazer um exatamente com a sua carinha. Eba! Dó até pra imaginar como essa história vai acabar. Em busca dos dentões da Mônica.
Cadê o próximo desenho? Será que deu algum problema? Será que dá tempo de um lanchinho? Será que dá pra vocês ficarem quietos? Será que a máquina já pifou? Vai lá falar com o Franjinha, Cebolinha. Vai lá, vai, vai. Vai lá, vai lá. O que ela tá pensando, hein? Oi! Opa, desculpa aí. Foi mal, foi mal. Eu sabia que eu tava andando e não olhei pra onde eu... Oi, Cebolinha, tudo bom? Cebolinha, você ainda não foi ver o que aconteceu? Travou! Vanessa, tá maluco! Cebolinha, você não devia estar vendo o que aconteceu com o Franjinha? Eu devia sim, mas daí eu tombei com a Vanessa Camargo. Daí eu notei que ela é Vanessa Camargo, então eu engasguei. Daí eu não consegui falar o nome da Vanessa Camargo. Daí eu fiquei 2 horas tentando. Cebolinha! Tá bom, tá bom. Puxa vida, eu só queria falar com ela. Cebolinha! Se você quiser falar comigo, é só me ligar, viu? Pode deixar. Mônica, eu tô adorando esse filme de vocês. Tanto que eu já liguei pra minha priminha pra ela vir correndo assistir esses desenhos. Que legal! E essa priminha é tão bonita como você? Claro, todas as crianças são lindas, Mônica. É, eu também? Você também. Sabe por quê? Porque as crianças são alegres, espontâneas, divertidas. Por isso, Mônica, continue sendo sempre assim. Brincando bastante, respeitando a natureza e tendo um montão de amigos do seu lado. Porque é tudo isso que faz de vocês as pessoas mais lindas do mundo. Ah, eu sou linda! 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 Alô? Oi, é a Vanessa Camargo? Será que você vai conseguir descobrir quem tá falando com você aqui do outro lado da linha? Ai, ai, ai! Franjinha, por que o desenho parou? Franjinha! Franjinha! Nossa! Eu me distraí lendo a historinha do próximo desenho e esqueci de colocar ela na máquina. Então coloca logo, o público já tá esperando. Mônica! Ei! Concurso de beleza. Eu dou 9. E você, Cascão? Acho que 8 está de bom tamanho. Ei, o que é que estão aprontando? Rapaz, você viu só que blaveza? Ô, Civi, comportamento 3. E olha lá. Vão dizer logo que história é essa? Ou preferem umas coelhadas? Se eu fosse ela, não trataria os juízes desse jeito. Nem eu. Juízes? De quê? Olas, você não tá sabendo? Do quê? Do concurso de beleza que vai ter lá aqui no bairro. Todas as garotas vão participar. É, e todos os meninos vão votar. A gente analisa muito bem a garota. E dá a nota. Por isso é bom tratar muito bem a gente. Pra quê? Eu não tenho chance mesmo. Mas que isso, garota? Você é uma das mais fortes concorrentes, sabia? Jura? Se é! Mas a Carminha Frufru é bem mais bonita do que eu. Aparentemente, minha Carla, você já lepalou no pé dela? No pé? O que é que tem? É horrível. Cheio de dedos, blá. Em compensação, o que você me diz desse exemplar, meu calo colega? Magnífico, nota 10. Até compensa os dentões, né? Como é que é? Calma, lembre-se que uma candidata a Miss deve ser muito meiga e bem delicada. Se não, tchan, perde de cara. Tá bom. Prometo me controlar. Ah, é isso aí, Golducha! É, dou maior força, Dentuça! Até o concurso, fofa! Ai, ela caiu de leitinho! Tenho que admitir, Cebolinha, esse plano é ótimo! E vai ficar melhor ainda depois que a Mônica ganhar o concurso! Vai ser a marmelada do século! Mas é por uma boa causa! Todo mundo sabe que uma Miss tem que manter a classe! Sendo assim, a Mônica não vai poder mais bater na gente, né, pessoal? E como ninguém mais quer ela apanhar, em quem nós vamos votar? Na Mônica! Apesar de ter outras bem mais bonitas no baile, como a...
Olá, garotos. Carminha Fufu! É verdade que vocês vão fazer um concurso de Miss? Claro! E vocês acham que euzinha devo participar? Claro! E vocês acham que eu vou ganhar? Claro! Bom, aí só Deus sabe, né? Tadinha, vai ficar tão desapontada. Paciência, né? Nossa, pelo jeito elas já sabem. Você também vai participar? O Cascão e o Cebolinha disseram que eu sou uma forte candidata. Você? Amiga, o que tá acontecendo? Elas acham que eu não tenho chance de vencer o concurso. Suas boponas, mas é claro que ela tem. Só que quem vai ganhar mesmo sou eu. A vencedora do Miss Bairro já tem nome. Carminha Frufru, ou seja, eu. Sim, não. Andei sabendo de umas coisinhas. O quê? Só vou dar uma dica. Cuidado com o seu pé. O quê? Acho que ela ficou encucada. Perfeito. E aí, vamos brincar? Não brinco com outras candidatas. Nem eu. Fui. Sinto muito, mas tá na hora do meu banho de espuma, embelezador. Puxa, e são todas piradas. Como isso vai terminar? Muito bem, pessoal. A gente finge que examina elas e escreve o nome da vencedora no papelzinho. A Mônica, é claro. A Mônica vai vencer mesmo. E agora vamos começar a votação. Espere. Será que não cabe mais uma? Claro! Quer dizer, seja bem-vinda. Pessoal, agora sim começou a votação. Ai, que nervoso. E agora vamos ver quem será a Miss Bailo. Ela deve lá se portar muito bem durante todo o ano. Senão ela perde o título. O primeiro voto vai para... Para a Moni... Calminha Fluflu. Mas o segundo voto vai para... Calminha Fluflu também. Calminha Fluflu, Calminha Fluflu, Calminha Fluflu. Todo mundo votou na Calminha Fluflu. Ai, estou tão emocionada e gostaria de dizer algumas palavras. Eu sempre sonhei em ser Miss. Como foi que isso aconteceu? Eu pensei que ninguém ia votar nela e quis dar um voto de consolação. É isso aí. Vocês estragaram todo o plano. Ela pra votar na Mônica, pra bobona falar de azuclinar a gente. Podemos brincar agora? Claro! Afinal, esse concurso foi uma grande marmelada! Foi nada, eu ganhei! Viu o que vocês fizeram, seus tontos? Epa, peraí! Se a Carminha ganhou por unanimidade, o senhor, por acaso, votou em quem? Na Calminha! Eu achei que se ninguém votasse nela, ela ia ficar tão tristinha! Todas merecem um beijo. Eu sou a Miss do Bairro. Eu sou a mais bonita. Afinal de contas, o plano não deu tão helado assim. Claro, claro. Dá olha esse filminho, não é? Oh, legal mesmo. Ai, o que foi isso? Oi. Pelo Luído, só pode ser um invasor mausiano muito, muito selvagem. Ah, Cebolinha, que imaginação. Pode ser simplesmente um bicho papão. Ou até mesmo um dragão, vai saber. Ai, cadê o Batman? E o super-homem?
só minha barriguinha. Ai, morrendo de fome. Acho bom você resolver logo esse probleminha, senão a gente não vai conseguir assistir o filme. É verdade. Vou até a lanchonete e volto já, tá? Boa. É isso aí. Pois não, o que vai querer? Ah, pouca coisa. Não tô com muita fome. Tá. Hã? Tudo isso pra agora? Ô, louco. Eu? Que tem eu? Nada, eu só acho que não vai dar tempo. O próximo desenho já vai começar. Então, me dá só os 4 aí de cima da lista. O resto pego depois. Melhorou. Vai, louco. Eu falo e você prepara a boia. Já estou preparando. Um milkshake bem batido. Meia tonelada de pipoca. Com manteiga? Um hambúrguer bem passado no capricho. E um cachorro quente. Prontinho. Obrigada. Laranja Lima. Quer dizer, Fernanda Lima. E tu é a Magali. Eu mesma. Magali, eu adoro os teus gibis. E olha, não deixo de ler uma historinha. Principalmente aquelas que tu aparece com aquele gatinho. O Mingau. Adoro tanto meu gatinho que tem até uma musiquinha que eu mesma fiz pra ele. É mesmo? Que legal! Então vamos fazer assim. Imagina que tu tá na TV e eu vou apresentar o teu videoclipe. Opa! Vamos lá? E agora com vocês, galerinha, estourando em todas as paradas. Em primeiro lugar, Magali com o hit Mingau. Miau, miau. Faz o meu gatinho. Tchau, Magali! Licencinha, licencinha. Até que enfim, hein, Magali? Flanjinha, pode rodar o filme, tá legal? Nossa, então é pra já! Mônica em Um Amor Dentuço. Ai, que fome, estou faminto. As minhas vidas. Pra ficar perfeita, só falta um detalhe: tornar-se um vampiro. Ela não pega! Não. Quando eu pegar vocês, eu vou! Eu vou. Acho que eu não vou, não. Como corre? Eu não aguento mais. Olá, Gracinha. Deixe-me ajudá-la. Quem é você? E Vampiro II ao seu dispor. Observe. Nossa, então a gente corre. Prontinho, estão aos seus pés. Pode dar as coelhadas agora. Não!
Ah, deixa pra lá. O susto já valeu. Você é mágico, né? Bem, pode-se dizer que sim. Logo vi pela roupa. Sabia que você é uma gracinha? Ah, Ivan, você é tão gentil. Ah, permita-me acompanhá-la até a sua residência. Nunca vi um garoto como você. Ai, ai. Puxa, esse cola não é normal. Não é mesmo. Ele tá paquerando a Mônica. Então nos veremos amanhã. Ai. Que? O primeiro passo já foi dado. Amanhã completarei a transformação da Mônica. Nossa! Você viu o que eu vi? Vi! Precisamos avisar a Mônica. Ai, ai, que garoto. Ele até beijou a minha mão. Estranho, eu não tinha essas marquinhas antes. Mônica, Mônica, você precisa saber, você precisa saber. Aquele garoto, o Ivan, ele é um... 6, 7, 8, 9, 10. Estão todos aqui. É, mas ela não quer ouvir a gente. É, amanhã a gente tenta de novo. Ai, eu não consigo dormir. Ai, já tá quase amanhecendo. Assim eu vou estar acabada pra encontrar o Ivan. Filha, vem tomar café. Mônica! Bom dia, mamãe. Que delícia de suco tão vermelhinho. Ah. Precisamos contar pra ela antes que seja tarde. Olha! Ela já tá virando vampiro! Sim, já imaginou o estrago que aqueles dentões vão fazer à humanidade? Mônica, a gente precisa conversar! Já vou avisando que não tenho tempo a perder. Tenho um encontro com o Ivan. É exatamente sobre isso que a gente quer falar. O Ivan é, na verdade, um vampiro. Olá, gracinha. Estão te incomodando? Não, parece que só querem dizer algo. Mas acho que mudaram de ideia. Então vamos. Tenho uma surpresinha pra você. Oh, nossa, que lugar esquisito. Tão cheio de teias. Nós gostamos assim. E logo, minha querida, você também gostará. Eu? Como assim? Ora, Mônica, não percebeu ainda? Por que acha que tenho estas presas? Porque é bem docinho como eu. É porque eu sou um vampiro. Não! Pra que ter medo se você já está se transformando em uma de nós? Oh, mentira! Mentira! Veja. Não! Agora só uma mordida e ficaremos juntos para todo sempre. Os caça-vampiros chegaram! Vocês não podem comigo. Isso é o que nós queremos! Pra começar, Pizzaguiado! Tchum, tchum, tchum! Adoro pizza de alho. Aqua pinta! Essa pizza me deu sede mesmo. Desta vez você não escapa! Obrigadinho. Agora chega de baboseiras. Fiquem sabendo que eu sou um vampiro moderno. E sabe como se derrotam vampiros modernos? Fique longe dos meus amigos, senão... Viva! Você me bateu. Eu só queria que você fosse a minha morceguinha. Mas vejo que isto é impossível. Pertencemos a mundos diferentes. Podem ir. Eu os deixarei em paz. Vamos, Mônica, antes que ele se arrependa. É isso aí.
tadinho do Ivan. Parece que ele gostava mesmo de mim. É, coitado. Além de vampiro, o Carla ainda é pilado. É, e vampirado. Olha seu moleque! Voltem aqui! Eu amo vocês! Ei, cadê o filme? Arruma aí, ô! Mas será que o Franjinha tá lendo de novo? O que será que aconteceu? Ai, meu dedo! Ai, essa página roscou justo agora! Alguém me ajuda! Que tá rolando aí? Vocês não são a dupla Pedro e Thiago? Nós mesmo! Legal a música de vocês, hein? É, Franjinha, se você quiser, a gente pode dar uma palhinha, né, Thiago? Claro! É, pode ser depois. Agora o que eu queria mesmo... é que alguém desligasse essa máquina! Chá comigo. Não! Não aperta esse! Botão. Rapaz, mas olha a bagunça que você fez calma. Aqui. Calma, a gente arruma isso em dois palitos. Calma. E aí, valeu? Valeu, Pedro. Quer dizer, Thiago. Quer dizer, Pedro. Quer dizer... Se precisar, é só chamar. Então tá. Opa, tá na hora de colocar outro desenho. Mônica Ei! O Caça-Sansão. Quando o Sansão fala, eu jogo ele. É por isso que você tá gorda. Deve estar cheio de bichinha de pelúcia embaixo do seu vestido. Ai! Eita, urso duro, sou. Eu prefiro o coelhinho, viu? É muito mais macio. Tá, então me ajuda a procurá-lo. Ele tem que estar por aqui. Puxa vida, eu não joguei com tanta força assim. Onde será que ele tá? Só apertar, parafusar, soldar, soldar, soldar. Finalmente, a maior invenção dessa século está pronta! Eu ser uma gênia! Mas, e agora? Pra que serve isto, hein? Preciso de um cobaia pra descobrir! Bimbo, bem, bobinho, lindo! Ai, cachorrinho maravilhoso! Você vai ser o meu cobaia. Mas que coisa, hein? Olha, olha, é só uma coelhinha de pelúcia. Eu vou fazer a experiência com ele. Agora é só ligar a máquina pra ver o que acontece. Oh.
acontecer nada. Fala, ele anda! Uma brinquedinha viva! Uma revolução nas brinquedas! Poxa, onde será que foi parar o Sansão? Tomara que ele tenha se perdido pra sempre. Pra Cebolinha, sempre. Se você estiver escondendo o meu coelhinho... Cebolinha, você tá bem? Sansão? Como é que você ficou assim? Acabo de ter o maior pesadelo da minha vida. O coelhinho da Mônica, gigantesco, terrível, parecia tão leal. Ai! Você viu uma coelhinha enorme de grande passar por aqui? Garotinha? Então não foi um pesadelo? Não. Precisamos fazer alguma coisa com esse coelhinhozão. Mas fazer o quê? Ah, eu tenho a solução. Agora sim! É a corredora de coelhinhos azuis enorme de grandes. É só mirar no bichão e tum-tum. Ele voltará ao normal. Atrás dele, não há tempo a perder. E agora, onde ele se meteu? Minha nossa, até parece que vilão um monstro. Foi por pouco. Ei, o monstrinho ainda está lá em cima, hein? Ei, por acaso você é da polícia? Comandante Ferrão! Então você deveria estar enfrentando o Sansão, não deveria, não? Você é louco? Aquele bichão pisou em neném! Seu medrosão! Eu vou reclamar com o prefeito, viu? Ah, então faz isso agora. Está falando comigo? Não se preocupe, Mônica. Eu vou te salvar deste nome, coelho incautido. Vê lá como é que fala do meu coelhinho, hein? Eu acho que eu vou ficar surda. Tá legal, aceito sua ajuda. Salva! Solta tudo de novo! Ah, finalmente a maior invenção desta década! E o mais legal, desta vez, eu já tenho uma cobaia! Legal esse filme do Sansão? Eu sempre soube que ele era um crente! E por falar nisso, cadê o meu Sansão? Cebolinha, foi você, não foi? Eu o quê? Quem pegou o meu coelhinho? Eu não, vai ver, foi o Sansão. Sai dessa, Cebolinha. Se alguém aqui pegou esse coelhinho, esse alguém só pode ser a dona Magali. É mentira! Eu acredito na Magali. Ah, é? Em
Então me responda, dona Magali, onde é que você estava no dia 21 de abril de 1500, hein? Sei lá, eu não me lembro. Viu? Isso prova que ela pegou o seu coelhinho. Ora, não seja ridícula, Cebolinha. Só porque eu não me lembro onde estava nesse dia, isso não prova nada. A Magali tem razão. E quer saber? Eu tenho um jeito bem mais simples e eficaz de descobrir quem é o culpado. Ah, é mesmo, bebê? E qual é? Labili, la, la, la. O nariz de quem pegou o Sansão vai crescer sem parar. Plim! Você é bruxa, Mônica? Agora é só esperar uns 15 segundinhos. Ah, conta outra, Mônica. Olha aí, olha aí, olha só. Cadê que o meu nariz cresceu, hein? Mentirosa, mentirosa, Tá aqui seu coelhinho, Mônica. Olha, eu só tava tomando conta, né? Senão alguém podia pegar ele. Mas como você é tonto, depois sou eu que estrago seus planos. Ah, que historinha que eu coloco agora? Qual era mesmo? Tá demorando, né? Eu tive uma ideia! Enquanto isso, que tal brincar de fazer sombra? Que ideia mais besta! Quem vai querer brincar disso? Eu! Deixa que eu começo! Pocotó, pocotó, pocotó! Pocotó, pocotó! E aí, já descobriram que bicho é esse? Uma girafa? Ô, Magali, girafas não emitem som. Isso aí só pode ser uma zebra. Zebra! Ela disse zebra, pessoal. Será que pode? Que bicho é então, senhor sabidão? Ah, tá na cala. Isso aí é um legítimo cavalo pulo-sangue com 3 anos de idade. Errou todo mundo. Peraí, peraí. Então é um legítimo cavalo pulo-sangue com 3 anos e meio de idade. Gente, isso aqui, ó, isso aqui é um cão, Calma aí, esse é um cão poliglota. Ele fala várias línguas. Miau, miau. Ah, dá licença, agora é a minha vez. Vamos ver se alguém aqui descobre o que eu vou fazer. Não fiquem desapontados se não souberem, tá? Eu sei que é muito difícil, mas vale tentar. Uma bomba! Puxa, foi tão rápido. Agora é minha vez, é minha vez. Adivinhem que bicho é esse? Um elefante! Não, uma dica. Ela é baixinha, dentuça, colducha e tem um coelhinho de pelúcia. Como esse aqui! Oi! Posso tentar? Ai, eu não acredito. Nem eu. Será que esse filme não vai comigo? Pois é, né? Pois é. Começa logo aí, ô. Tira isso daí, vai. É. Oi, turma! Maurício, você é bom pra cachorro! Gostou da brincadeira, hein? Você já conhecia? Ô, Mônica, eu brinco com isso desde criança. Eu não resisto a um teatrinho de sombras. Ahá! Cascão, hein? Um cenário para os meus bonequinhos. O destemido Capitão Pinoco entra na selva à procura de seu arqui-inimigo, o terrível Capitão Borboleta, que dentro de sua base secreta prepara um plano para conquistar a Terra. Com sua super antena, localiza esconderijo no alto da Torre de Titânio. Ai, no desfiladeiro, nhaque, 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 os crocodilos tentam alcançá-lo. Mas isso não vai ficar assim. O Capitão Pitoco vai explodir a torre de controle. Querida, você viu meu outro sapato? Hã? Pai, olha o que aconteceu. Oh, tadinho. Olha como ficou o arqui-inimigo do Capitão Pitoco. Este é o meu sapato. É que eu só peguei emprestado pra Quantas fazer... Quantas vezes eu já lhe disse pra não mexer nas minhas... coisas? Ai, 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 ai. Deixa eu pegar a mala aqui. Ai.
alta velocidade? É. E agora, como o Capitão Pitoco vai chegar na base inimiga? E onde é que fica a base? Aqui, ó, não tá vendo? Olha a base, a base! Eu só tô vendo um abajur, um loto e um livro. É uma base. E isso aqui? A estação de energia, que fica do lado da torre de controle e perto da fortaleza secreta, nos confins do Ártico. Maneiro, né? Pra mim, isso é um monte de tranquila. Tem que usar a criatividade. Olha, essa nave espacial, por exemplo, é como se fosse uma... Como direi? Uma... Uma... Caixa de sapatos. E ainda por cima, velha. Você tem razão. Eu queria tanto cenário para os meus bonequinhos. Como aqueles da TV. Planetas inexplorados. Selvas perigosas. Campos de batalha. Pela aí, Gatão. Por que você não faz um? Eu? É claro. É só usar a sua criatividade. Ah, certo. Deixa com o papai. Então, mãos à obra. É isso aí. Parece um bom lugar. Perfeito, cara. Perfeito demais. Legal. Vou começar pela base inimiga. E eu vou fazer a Pitoco Caverna. Uau, esse buraco vai ficar perfeito pra sala de controle. Ué, onde esse lá que foi pra lá sumiu? Você me fez martelar o dedo. Acontece que tinha um rato no buraco da árvore. Não é um rato. É o Reginaldo, meu hamster. Hamster, só serve um pra atrapalhar. Olá, meninos. Falando nisso... O que vocês estão fazendo? Nada que seja da sua conta. Além do mais, isso é brincadeira de meninos. É isso aí, companheiro. Olha ali, nossa, quanta bugiganga. Será que eles vão fazer, hein? Um cenário para os meus bonequinhos. Que legal, a gente pode ajudar vocês, hein? Não! Esta é a menor dúvida. Que forninho legal. Tem até chaminé. É, essa é a base inimiga. É só pintar e ela ficará perfeita. Posso pintar? Posso pintar? Disseram que eu sou a Magali Ângela da escola. Tudo bem, mas olhe que é uma base secreta. Pode deixar, pode deixar. Ficará irreconhecível. Prontinho. Legal, seu ferro velho. Que ferro velho? Você não tá vendo que é a Pitoco Caverna? Até que não tá tão ruim. Mas tá faltando realce. Realce? Ai, mas pode deixar que eu cuido disso. Vai. Só quero ver. Opa! Isso pode ser a antena de captação de ondas espaciais. Magali, por que você não olha onde pinta? Que gracinha! Só tinha um cor-de-rosa, hein? É só pra combinar com a sua bicicleta. O que é isso? Uma camuflagem pra não chamar a atenção. Tão desperta quanto as mulalhas da China. Cebolinha, terminei. Ai, amiga, ficou linda. A sua também. O Capitão Pitoco não vai ter que se preocupar com a decoração de Natal. Fora! Vocês estão acabando com o meu cenário. Ah, é? E quem vai tirar a gente daqui? Convidar o Reginaldo pro próximo plano, tá, Cascão? Claro! E agora, mão da massa! Isso! Ah! Ei!
perigosamente à beira de um enorme abismo de paredes rochosas. E olha como ela colocou, ela foi a base inimiga que foi levada pela enxulada. Oi, pessoal. Que chuva, hein? Cascão! E aí, Cebolinha, gostou do filme? Gostei, agora dá licença. Ué, você já vai? É cedo, Cebolinha. É, daqui a pouco começa outro. Eu sei. Então por que você quer ir embora, hein? Mas eu não quero ir embora. Mas você pediu pra sair, não foi, pessoal? Olha, eu só vou até ali e já volto, entendeu? Eu vou com você. Vai comigo fazer o quê? Eu vou ali com você e já volto. Eu vou ao banheiro, tá? Fazer xixi, xixi. Entendeu agora, Mônica? Eu também vou. Eu também vou. Então vamos todos. Ô, Cebolinha, você não vai? Ah, agora eu não preciso mais. Vem, vem comigo, Mônica. Eu tenho que dar um pulo lá na lanchonete. De novo? É que da outra vez não deu pra trazer tudo. Cebolinha em Irmão Cascão. Por que tem que ser sempre eu a tomar conta da Maria Cebolinha quando a mamãe tá ocupada? Sei, sei, é porque ela é minha maninha, né? E maninhos tem que ser bonzinhos com as maninhas. Mano, vamos jogar bola hoje? Ah, mas eu jogo no seu time. Depois eu pago o sorvete. Valeu, mano. Maria Cebolinha, eu não acredito. Mãe, é! A senhora não vai acreditar no que ela fez. E aí, filhinha, vamos trocar essa fralda? Obrigada por tomar conta da sua maninha. Tomar conta da maninha? Por que tem garoto que tem a sorte de ter um irmãozinho e eu não? Ei! Nossa, acho que acertei uma cebola. Você tá bem? Ô, Cascão, por que você não olha pra onde chuta, hein? Desculpa. É que eu tava jogando bola sozinho e sabe como é quando a gente chuta e não tem ninguém pra agarrar? É, eu sei. Acontece comigo também. Um, dois, três, quatro, seis, sete, oito, nove. Cascão, Cascão, eu pensei uma coisa. Você também não tem irmão, né? Ah, não. Se for mais um plano infalível, eu tô fora. Não, Cascão, espera aí, ó. Escuta só. Eu tava pensando, como eu só tenho uma irmãozinha que só chole, que não faz nada, e você tá nesse mundo mais sozinho do que palito de pilulito, a gente podia ser irmão, né? Irmão daqueles inseparáveis que vivem juntos e dividem tudo? Ah, você divide sua coleção de figurinhas do Capitão Pitoco? Eu acho que sim. Então, toca aqui, irmão. Irmão? Irmão. Então, o que vamos fazer agora, irmão? Que tal um futebol, irmão? Boa, irmão. Ah, duvido você pegar essa. Manda ver, cabeça de lubu. Então pega. Te machuquei de novo, mano. Deixa pra lá, não foi nada. Legal, então eu te levo pra tomar um sorvete. Hã? Sério? Legal, Cascão, você é um amigo. Quer dizer, você é um irmão mesmo. Ó, tô sem grana. Meu irmão paga, tá? Vamos assistir televisão?
Festival de Desenhos do Ursinho Pelu. Cascão! Adeus, Capitão Pitoco! Cascão, o que você tá fazendo na minha casa? Ué, esqueceu? Somos irmãos. Portanto, essa casa também é minha. Mas isso aí não é o Festival do Ursinho Bilu. Claro que não é. O Ursinho Bilu é para bebês. Vai, Capitão Pitoco, não deixa ele fugir. Puxa vida, paciência. Uau, rosquinhas. Nananina, não. Se quiser pra você, vai pegar. Essas aqui são minhas. Tá bem. Nossa, que demora. Deve estar aprontando alguma coisa. Devolve já as minhas revistinhas do Ursinho Pelu. Suas não. Você quer dizer nossas. Não, senhor. Minhas. É assim que você quer dividir suas coisas, né? Mas, é claro, eu ganhei do meu pai. Só que agora nós somos irmãos. Você esqueceu? Tá legal. Você fica com essa aqui e eu fico com essa aqui. Foi! Cascão, esse aí é o meu lugar. Meu copo. Meu galfo. Ai, seu porco, copiou meu aloto também. Cebolinha, isso são modos de tratar um amigo? Ei, amigo não. Irmão. Ai, nessas alturas, eu acho que a Maria Cebolinha não incomoda tanto assim. Não é, Moninha? Vem cá, Mariazinha. Você quer sair do lado desse chato, né? Pela aí, Cascão. Vem. Você não pode tirar ela assim. Ela pode acabar sentindo a minha falta aí. Tô ficando arrependido de ter feito esse trato. Filhão, cheguei! Papai! Papai! Oh, papai, que saudade eu tava de você. Cascão, eu também. Você errou de pai. Não errei. Cascão, já liguei pra sua mãe e ela deixou você dormir aqui. O quê? Você tá maluco, é? Por que você vai dormir aqui? Irmãos dormem na mesma casa, ué. Tá bom. Boa noite! E pode ficar com o sofá. Eu não me importo. Mãezinha, que outra cama é essa aí no chão? É para o Cascão, ué. Cascão! O que, que ele pode querer agora, hein? Meu pijama! Usei sua escova de dentes, viu? Só que sem água, sabe como é, né? Bom, pelo menos a cama é só minha. Oi! Cascão! Fala, Mano. Mano, é a avó! Calma, Cebolinha. Ali tem uma cama só pra você. Mas aquela ali é sua! Você não vai deixar seu irmãozinho dormir no chão, vai? Agora vamos fazer silêncio que eu quero dormir. Ele já acordou. Parece que a Mariazinha gostou de você. É que nós temos algo em comum. Às vezes ela cheira como eu. Sabe o que é que eu... Já sei. Você tá com saudade da sua maninha. E aí, viu que não precisava mais de nenhum irmão. Pois ela é do jeito que é. E é assim que você gosta dela. Então, nesse caso, tô. Eu te amo, maninha. Cebolinha. Amigos? Amigos? Divirtam-se. Tchau. É, Cebolinha, você sempre vai ser meu irmão do coração. Opa. Você também vai ser meu irmão do coração, só que você na sua casa e eu na minha. Adoro finais felizes. Ô, Mônica, você quer parar de chorar? Por quê? Porque senão eu choro também. Muito louco esse final, hein, Magali? O quê? Já acabou? Quando é bom ir ao cinema? Muito bom! Muito bom! Muito bom! Muito bom!
filme acabou de acabar, então vamos embora. Ah, ainda não. Quero ver os créditos. Ah, eu também quero. Que estranho eu, hein? Então, Mônica, vamos espelhar eles lá fora? Ah, eu também quero ver os créditos, Cebolinha. Mas que coisa! O que, que tem de tão especial nesses créditos, hein? Queremos ver se nossos nomes estão lá. É. Afinal, nós participamos do filme todo. É, é isso aí. É, e o próprio Maurício falou que ia colocar. Ah, como vocês são vaidosos só por causa disso. Então tá, eu tô indo. Tchau. Tchau, pessoal. Fui. Adeus, Cebolinha. Olha. Escuta, o Maurício disse que ia colocar, é? É. E ele disse que ia colocar o meu nome também? É! Bom, já que eu tô por aqui mesmo, né? Eu vou espelhar mais um pouquinho. Ai, que legal! Meu nome na tela do cinema! Ah, com certeza deve estar escrito em destaque, né? Letras grandonas e brilhantes! Sabem como é, né? Como personagem principal, eu mereço um destaquezinho. Cebolinha, cala a boca! Trabalha no estúdio do Maurício como office boy. Ô, Mônica, tem dó, né? Olha só, que nomes engraçados. Mas são os nossos nomes. O quê? O quê? O quê? Cadê? Cadê? Ah, agora já passou. Oi, eu perdi. Será que eles vão repetir? E por que fariam isso, hein? Olas, porque eu não consegui ver o meu nome. Aham, agora já era, cara. Não tem problema, eu tenho um controle remoto nível sal. Deixa eu rebobinar o filme. O que você tá fazendo? Não existe controle remoto em cinema, Cebolinha. Tudo é possível num desenho animado, Cascão. Sério? Ah, deixa eu dar um zoom no meu nome. Você tá pensando que é? Não faça mais isso. Me dá isso aqui. Isso é meu? Não, é meu! É meu! Meu! É meu! É meu! Não, é meu! É meu! É meu! É meu! É meu! Meu! Não, é meu! Meu! Volta! Ei, pessoal, olha a bagunça! Tela de pipoca! Então tá. Já que acabou, então vamos embora. Um pouco mais de pipoca, cachorro.
vai começar? Não sei. Ao cinema pra ver um filme legal, comer pipoca, virar mocinho no espaço sideral. Pois é, Giselda, a Mônica convidou nós pra ir no cinema ver um filme com eles lá na cidade. E ela disse até que eu vou aparecer nesse filme também. Já imaginou, Torresmo? É nós na fita! É nós no Cine Gibiço! Então vamos, que eu não quero chegar atrasado! Vamos, teu bardo! Vamos, vamos, vamos! Algumas horas depois... Oh, Mônica, já tá quase na hora e o Chico não chega! E eu já tô ficando com fome! Será que ele pegou o ônibus errado? Bem, turma, a gente espera só mais um pouquinho... Boa! Boa! Chico, que bom! Mas o que aconteceu? Não vai dizer que pulou o pneu! Que nada! É que o teu bardo perdeu uma ferradura e eu não tinha nenhuma de reserva! A sorte é que no caminho encontramos um burro de um amigo meu que emprestou uma e resolveu o nosso problema! Né, teu bardinho querido? Bem, já que chegou todo mundo, vamos entrar logo pra gente pegar bons lugares! Tchau, teu bardo! Me espera aqui que eu vou, mas eu volto, viu? Essa fileira tá bem legal. Desculpa, Cebolinha, mas você parou de repente. Ô, Chico, mas que isso? Você entrou com os bichos. É, mas eles são bonzinhos. Vão ficar quietinhos. Não se preocupa, não. Bom, então eu vou sentar aqui mesmo, ó. Ô, Giselda, não vi você. Tá meio escuro aqui. Desculpa, viu? Bom, eu acho que aqui tá bem bom. Não tá, Torresmo? Hã? Senta por aí, bicho porco! Me chamou? Não, Cascão, é o outro porco, bobão. Ah, bom. Hã? Estão todos bem aí? Tamo! Então pode rodar um filme, Franjinha. Tá bom, turma. Mônica em Os Tênis da Mônica. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Peraí! Hoje não é meu aniversário. Nós sabemos. É que deu uma vontade de te dar um presente. Puxa, quanta gentileza. Tênis? Gostou? Mas é que eu não costumo usar. Sempre tem a primeira vez. É, prova eles. Não precisa, já vi que é o meu número. Vou guardar com todo carinho. Ah, não, você tem que provar, senão a gente vai ficar muito ofendido. Que tal? Nunca pensei que os pezões dela pudessem ficar maiores. Já viram, né? Agora vou tirar. Oh, não. Você tem que ficar com eles. E por quê? A gente conta pra ela? Ela vai ter que saber. É por causa das Olimpíadas do baile. É, você sabe, uma competição esportiva.
nunca ouvi falar disso. É que vai ser a primeira vez. Vai começar amanhã. E a gente inscreveu você na corrida, no levantamento de peso, no salto à distância... E precisava? Você é a mais linda da turma. A mais linda e charmosa. É. A única que tem condições de vencer. E trazer lindas medalhas. Por isso vocês me deram esses tênis, é? É, pra você treinar. Pelo bem do bairro do Limoeiro. Como é, garota? Vai deixar a gente na mão? Vai amarelar e nos matar de vergonha? Um, dois. Cansei, Cascão. Vamos treinar outra coisa. Três, quatro. Preparada? Já! 10 voltas até o campinho, hein? Oi, Mônica, onde vai com tanta pressa? A lugar nenhum, eu só tô treinando. É pras Olimpíadas do bairro. Nunca ouvi falar. É um negócio novo, apareça amanhã pra me ver. Como me saí? Nada mal, mas podemos melhorar. Ah, não, por hoje chega, tô morta. Então me dá o tênis. É pra gente lavar, pra você ficar bem bonita amanhã. Não esqueça, logo cedo no campinho, hein? Será um dia de glória! Amanhã! Ué, não chegou ninguém? Oi, Mônica, tô atrasada? Acho que não, somos as primeiras. Oi, meninas. Ai, até que enfim. Cadê os atletas? Os juízes? O povo todo? Não tem. Ah, você disse que hoje seria um dia de glória. E vai ser da minha glória. Você calçou os meus tênis. Agora eles são meus. Por que, Dentuça? Vai invocar? Ei. Você tá me provocando. Além disso, eu não tô entendendo nada. Eu explico. Os tênis são uma invenção do Flanjinha. Eles pegam a energia de quem os calçar. Você. E passam a energia pra quem usar em seguida. Eu. Resumindo, agora estou forte como você e finalmente eu vou poder te derrotar. Então foi tudo um plano? Oh, quanta esbelteza. Viu só, bobona? Agora prepare-se para apanhar! Veremos! Oh, eles vão brigar! Sim! Em igualdade de condições! Vai ser um duelo de tantãs! Titãs, Cascão! Titãs! Eu tenho a bolsa! Eu te pego! Quantas dois vencerá? Aquele que estiver um tiquinho menos cansado. Ela treinou pra Chuchu ontem. É, nós sabemos. Estamos nos momentos finais. Então o vencedor é... Cebolinha! Que isso, Silva de lição, sua dentuça chata, baixinha e golducha. Mônica, você está bem? Quem manda aqui agora sou eu! Também quero! O que você quer? Colocar os tênis e ficar forçudo! Ah, não, Cascão! Ô, meu, qual é? Eu ajudei no plano, porque eu sempre ajudo no plano! Eu ajudei a treinar, eu ajudei um monte de coisa, porque eu sempre ajudo no plano! Tá bom, Cascão! Você ganhou, tô, seu chato! Legal! E agora, o que eu faço? A Mônica já apanhou bastante! Ah, já sei! Vou levantar aquela pedra! Essa é muito grande! Você! Ah, você! Consegui! É, como você explica isto? Acredito que o Cebolinha gastou toda a energia acumulada nos tênis. Agora, eles estão na fase de recarregar. O quê? Quer dizer que eles não dão força permanente? E que a Mônica teria que colocá-los toda hora pra recarregar? Mas que porcaria! Ah, que graça tem vencer a Mônica só por um dia. Se ela quisesse bater na gente agora, já poderia. E turma, foi mal.
Depois dessa, eles não vão mais tentar te enganar. Ai, não mesmo, antes de bolar um plano pra derrotar a Mônica. A gente tem que bolar um plano pra calar a sua boca. Peraí, a culpa foi do Franjinha. Tá bom. Eu vou tentar aperfeiçoar os tênis. Por falar nisso, me dá eles aqui. Pelo menos eu fico bem mais gato. Xiii! Parece que os tênis pegaram a energia do Cascão. E passaram pra você. É mesmo, ficou 10. Calma, Cebolinha, foi só brincadeira. O Torrico gostou mesmo do final desse filminho. Eu também. É, eu só podia gostar mesmo, né, Cascão? Vocês dois têm muita coisa em comum. Hã? O que o senhor está insinuando, hein? Nada. Eu só acho que esse final podia ser bem diferente. Sei lá, eu acho que eu podia continuar faltando e daí... Daí o quê, Cebolinha? Acabava do mesmo jeito, só podia terminar assim, né, Mônica? Foi perfeito. Agora só falta bater palminha. Oh, Cascão! Ei, pessoal! Será que eu vou aparecer agora? Ei! Vamos ver, Chico! Franjinha! Ah, essa aqui! Mônica Ei! O Baile Frank! Finalmente! Pronto, filho! Sua namorada está pronta! Olá! Ah, pai! Ela é igual a todas as outras que você me fez! Por que você não cria alguém assim como eu? Isso não pode continuar assim! Eu não quero ficar sozinho pra sempre! Garotinho estressado! Tem uma novidade! Vou dar uma festa! Eba! Um baile à fantasia! Eba! Mas só poderá entrar quem tiver um par! Eba! Um par? Eu vou com o Xaveco! E eu vou com o Quinzinho! E o Cascão vai comigo! Eu? Óbvio, com o Ronaldinho! Ai, ai! E você, com quem vai? Eu bem com o Franjinha. Acho que ele vai preferir com a Marina. Então eu vou com o Jeremias. Mas ele tá viajando. Ah, então eu vou com o Titi. Esqueceu que ele namora a Aninha? Ah, então eu vou com... Olá, garotas. Cebolinha. Eu juro que não fui eu juro. Não é nada disso, bestão. Eu só tava dizendo a elas que eu vou com você ao baile. Tô fola, acabei de pegar cada bola. Ora, sabe o que significa isso? A Mônica não tem par, a Mônica não tem par. Será que é porque ela é dentuça e invocada? Sei lá, mas vai ser uma pena ela não ir por falta de par. E quem disse que eu não posso arrumar um? Se você quiser, a gente empresta um e o Cascão um pouquinho. Ah, eu não preciso de ninguém emprestado. Entenderam? Você é a porquinha mais linda que eu já vi. A sua fantasia é de dar água na boca. Ô, garotinha, por que você tá chorando? Porque eu tô sozinha. Não tenho par. Puxa, eu também não. Ah, uau, que demais. Eu? Demais, você acha? Claro, você tá arrasando. Você é a primeira garota que me diz isso, hein? Todo mundo me acha horroroso e foge. Os meninos também fogem de mim. E costumam me chamar de monstro quando eu fico brava.
Ei, quer ir ao baile comigo? Quero, quero, quero sim! Legal, vamos ser o par mais maneiro da festa! É! Ah, oi, Frufru! Estamos atrasados? Nunca me senti tão bem, e ninguém fugiu de mim. E graças a você, minha amiguinha. Também tô me divertindo muito. Desculpa. Você não disse que tava com catapora? Falei. Mentira! Você inventou aquilo só pra não ser o meu par. Com quem você veio, hein? Hein? Ah, isso não é da sua conta. Eu te pego! Pare de rir da minha vizinha! Eles são meus amigos. Mas quem é você, afinal? Por que você não tira essa máscara? Com licença, eu não tô usando máscara. Oh, quer dizer que você é... Mônica! A gente precisa salvar ela daquele monstro. Você tá maluco? Viu o tamanho dele? Não interessa, ela é nossa amiga. Os que gostam da Mônica, venham comigo. Moniquinha, você vai ficar boazinha. Jamais! Nunca! Não se preocupe, Mônica. Papai vai consertar você. Frank, meu filho! Papai! Desça daí e venha ver o que eu trouxe pra você. Puxa, pai! Você conseguiu! Fez uma namorada pra mim! Assunto é uma amiga minha! Por que você não me apresentou esse bonitão antes? Escuta aqui, ô seu Flanquistão. Pode ir devolvendo a Mônica a gola. Claro, cuidem bem da minha amiguinha, hein? Vamos conversar bastante, Assunta. Vamos pra casa, papai. Meu menino. Ei, Mônica. O que aconteceu? O monstro te raptou. Cadê ele? Fica fria, já foi embora. Então é melhor eu ir também. Afinal... eu não tenho par mesmo. Quem disse? Seria uma honra acompanhar a senhorita. Mesmo? Mas e a garota que veio com você ao baile? Não se preocupe. Ela dorme cedo. Que bonitinha, Maria Cebolinha. Dormindo no bercinho. Agora aquele Frank lá ficou brabo, hein? Mas acabou tudo dançando, né, Giselda? Falando nisso, até que você dança bem, hein, Mônica? Ai, quanta gentileza, Cebolinha. Ah, mas minha fantasia no baile ficou ótima. Não ficou, turma? Ah, vocês viram só a minha? Viram? Viram? Nossa, você foi de fantasia? Puxa, eu nem percebi. O Torresmo gostou. Achou a mais bonita. Não disse que eles têm muito em comum? Ah, melhor que aquela fantasia de Tarzan de Araki. Tia Loki, repita, se for pouco, o que quer dizer? Se for homem? Meninos, parem já com isso. Meninos discutem por qualquer coisinha, né, Magali? Todos sabem que a melhor fantasia foi a minha. É o que você pensa, minha amiga. A minha estava sensacional. Não tava. Tava. Não tava. Tava. Não tava. Tava. Meninas, vamos falar com isso. Vai começar outro filme. Acho que agora é o meu filminho, Torresmo. Ah, essa daqui é bem legal. Mônica em
Poeirinha Mágica. Oi! Eu sou o Mugi, o duende. Sou também o mais esperto. Enquanto meus irmãos trabalham, sabe o que eu prefiro fazer? Brincar! Brincar, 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 brincar! Uau! Quantos brinquedos tem nessa casa? Trancada, mas não tem problema! Pra isso eu tenho uma mágica! Moleza! Puxa! Opa! Eba! Oh! E agora? Uau! E aí, garota? Vamos dar umas voltinhas? Lá, não foi nada. Puxa, eles nem me ouviram. Estou pequenininha mesmo. Será que isso tem a ver com aquela poeirinha? Caramba! Então não foi o Cebolinha. E agora? Nossa! De onde saiu esse riozão? Deve ser aquele riachinho que eu pulei. E agora? Legal! Vou chegar em casa rapidinho. O que esse passarinho quer comigo? Thank you.
câncer. Meu quarto. Foi aqui onde tudo começou. Não pensei que ia terminar assim. Será que eu vou ficar pequenininha pra sempre? Nunca mais vou poder abraçar o papai, a mamãe, brincar com os meus amiguinhos. Oi. Ai. Calma, calma. Não tenha medo. Eu sou do Andy Lug. Estou aqui para consertar as estripulias do meu irmão. Irmão? É, o Duende Mug. Eu pensei que os duendes fossem pequenininhos. E somos. O problema é que você abusou muito da poeirinha mágica. Mas vamos dar um jeito nisso. Não acredito. Obrigada, Lug. Pronto, mano. Tá tudo arrumado. Também desfiz o nó no coelho. Tá bom. Mônica, faz um favorzinho. Pode abrir a janela pra gente? Claro! Desculpe o meu irmão, ele vive fazendo arte. Tchauzinho! Tudo bem, que dia! Se eu contar, ninguém vai acreditar. Epa! Sansão! De novo! Cebolinha! Agora foi você! Ah, Mônica, eu desisto, desculpa. Ah, Cebolinha, deixa pra lá. Você é só um garotinho muito levado. Só isso. Às vezes a Mônica me faz ficar pequenininho de vergonha. O filme é mais louco, só. Encolheu tudo, vocês viram? Hein? Ah, mas não falei que eles existem? Ara, se existem! São tudo bem pitititico, assim, ó. Alguns em pé são meio barbudinhos. É. Eu que acredito em doente. Mas que doente? É doente. Fala certo, Chico. Olha só quem diz. Você tá implicando comigo hoje. Eu, imagina. Tá sim. Não tô, não. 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 Isso é o que eu chamo de samba de breque, Magali. Acho que agora eu apareço. Ah, essa é boa. Magali em Chapeuzinho Vermelho 2. Socorro! Socorro! É lobo mau! Socorro! Ué, eu jurava que ele tava me perseguindo. Eu sou um lobo esperto. Veja só. Ah! Ah, tá no papo. Quer saber de uma coisa? Chega! Calma aí, só porque eu saí um pouquinho do roteiro, não é motivo pra surtar. Não é isso, é que eu não aguento mais essa história. É sempre a mesma coisa. Será que não muda nunca? Primeiro é a mamãe que adora fazer pão de mel e enche a casa de pãezinhos de mel. Depois, ela pede pra eu levar alguns pra vovozinha. Aí, do nada, parece um lobo. É pão de mel? É. Não, esses são pra vovozinha. Desculpa aí, é que eu adoro pão de mel. Me dá a cesta! Bem, aí o resto vocês estão cansados de saber. O lobo me enrola, pega o atalho, aí ele chega antes na casa da vovó e dá um jeito de tirar ela da história, e etc, etc. Se liga, chapéu. A vida de personagem de conto de fadas é isso aí. Mas eu queria tanto fazer alguma coisa diferente. Cantar, dançar, representar. Ah, já sei! Quero ser atriz de cinema! O quê? Ficou maluco, quê? Se você sair daqui, quem será o Chapeuzinho Vermelho? Eba! Não sei, se vira, tchauzinho! Rapaz! Ei, como é? Essa história vai ou não vai começar?
Sem chance. Chapeuzinho foi pra Hollywood. Ai, e agora? Precisamos arranjar uma outra. Aqui na cidade, com certeza, encontraremos alguém. Vamos ver se estamos com sorte. Sim? Uau! Lobo Mal da Silva, ladrão de doces ao seu dispor. Você disse ladrão de doces? Foi. Maneiro! A guria das boas! Foi a melhor cena de desmaio que eu já vi! Onde estou? Quem sou eu? Cadê o meu pirulito de manga? Filha, eu fiz esses doces pra você. Eba! Cheirinho bom! Eu sabia! Pão de mel! Você não me deixou completar. São pra você levar pra vovózinha. Ai, levar doces pra tal vovó é uma missão dificílima. Claro! Com o papai por aqui! Sim, eu vou comer todos os pães de mel. Para! Esses pães de mel são pra sua avó! Eu não disse que era uma missão difícil? Sobraram três. Ei, lembrei de você, o Lobo Mal da Silva. Ladrão de doces ao seu dispor. Já vi essa cena antes. Cadê o meu pirulito de manga? Chupei tudinho. Mas o que você tá fazendo? Vamos levar pra vovozinha. Chegamos. Não vai comer mais nenhum. Nada. Minutinho. O que faz aqui? Pode entrar. Alguém tomou a nossa sopa. E eu não fui. Calma, gente. Peraí. Calma aí. Tudo bem, ela tá comigo. Há anos que trabalho aqui e nunca tive problemas com vizinhos. Agora pode fazer as perguntas. Como assim? Oh, por que esse nariz tão grande? Por que esses olhos tão grandes? Ora, porque você é horroroso. Não sou, não. É sim. Não sou. É. Não. Peraí. Você não é a vovozinha. É isso aí. Cadê ela? Papei. Socorro, polícia, Batman, socorro. Pão de mel. Don't tap. Agora chega, eu sou mal. Você é o Chapeuzinho Vermelho. É, ele tem razão. Socorro, é o lobo. Você está esperando alguém? Não. Deve ser algum vendedor. Sou o caçador. E eu não bato, invado. Você viu o lobo por aí? Vamos refazer esta cena. Isto não consta do roteiro. Quem está batendo? Sou eu, caçador. E eu não bato, invado. Se o senhor não bate, que toque-toque é esse? São minhas botas. Merdas, onde o senhor comprou? No shopping. Legal. É, assim não dá. Vocês estão destruindo a história mais linda que existe, pô. Também acho. Quem disse isso? Eu, a vovó. Olá, pessoal. Chapeuzinho Vermelho. Você voltou. Claro. Sabe, gente, eu pensei que fosse legal ser atriz, mas é sempre um filme diferente do outro e o texto muda toda hora. Não dá pra mostrar meu talento dramático. Posso voltar? Claro! Ei, peraí! E como é que eu fico nessa história? Eu sugiro uma assembleia com o sindicato. É, pode sim, pode. Então tá! Socorro, socorro! Alguém me ajude! A Magali quer comer meus pães de mel! Help! Help! Socorro! Alguém tem um emprego pra um lobo bobo? Ai, ai, não tem como ser estrela de cinema. Esquela, pois o lobo apareceu muito mais do que você.
Uma grande estrela não precisa aparecer o tempo todo. Precisa comer o tempo todo. Pão de ló estava uma delícia. Devia deitar mesmo. Você comeu tudo e nem a lembrou de nós. Tava no script. A história era assim, não é? Não, a história não era bem assim, não. Olha, tinha que ter um lobo mau e ponhar mais três porquinhos. Ô, Chico, essa é outra história. Ei, o homem tá isso! Oi, pessoal. Maurício! Estão gostando do Cine Gibi 2? Estamos! E o nosso convidado especial? Claro! Só que eu não vejo a hora de ver o meu filme. Bem, Franjinha, isso é com você. Pode deixar. Ah, essa é engraçada. Mônica em... O sumiço de todas as mães. Chega, filha. Você está assistindo TV a manhã inteira. Almoçar a esta hora? Mas você acabou de tomar café. Dentro de casa não é lugar para jogar bola, Cascão. Ora, filhote, você ficou uma gracinha. Minha mãe não me entende! Elas precisam nos dar mais liberdade. Apoiado! Queremos ver TV à vontade. Brincar aonde quisermos. Comer a qualquer hora. E nada de gravatas ridículas. Vamos conversar com elas. Eu sei que vão entender. Mamãe, precisamos... Mamãe? Mãe? E atenção. As autoridades ainda não têm pistas desse estranho caso do sumiço das mães. Por toda a cidade, os filhos desolados chamam por suas mães. Maridos procuram por toda parte. As investigações vão continuar e... Eu também quero a minha mãe. Tomara que encontrem logo elas. É, a gente reclama, mas no fundo, nós sabemos que elas só querem o nosso bem. Onde será que elas estão agora? Só se a gente fosse mãe pra saber. Magali, que grande ideia você teve. Tive? Ai, Mônica, você acha que isso vai dar certo mesmo? É lógico que vai. Se todas as mães sumiram e nós estamos parecendo uma mãe, seremos a próxima a desaparecer. Sei não. Acho que não estamos com cara de mãe. Peraí, cadê o filhinho da mamãe? Tá com soninho? Tá. Nina, nenê, que a cuca vem pegar. Papá, que lugar é esse? Fique calma. Logo se acostumará com o seu novo lar. Novo lar? Venha, vou levá-la para junto das outras mães. Epa, Magali, é pra cá! Mas o que está, credo? Vocês não são uma mãe. Não, mas um dia vamos ser. Vou levá-las ao chefe. Ele saberá o que fazer com vocês. Quem são essas intrusas? Não espiãs, chefe. Você é o responsável por tudo isso? Eu sim, o Fred da Silva. Mas pode me chamar de grande mestre. Nossa, como ele é feio. Que feio é a vovozinha. Como uso vim aqui me ofender, hein, coisinha? Viemos buscar as nossas mães. Essa é boa. Qual é a graça? Onde estão nossas mães? E são todas aqui, ó. Prendi todas as mães da cidade. Em breve serão todas as mães do mundo! Não vamos deixar! Me solta! Me solta! Desistam! Ninguém vai me impedir! Seu malvado! Por que está fazendo isso? Bem, é uma longa história. Tudo começou quando eu nasci. Xi, bota longa nisso. Eu era o bebê mais lindo do berçário. Difícil de acreditar. Foi minha mãe que falou! Mãe é mãe, né? É. Ela cuidou de mim até os 3 aninhos. Foi quando fomos àquela liquidação. Eu me perdi dela e nunca mais a encontrei. A partir de então, todos me chamavam de nanico e feioso. Só porque eu não tinha mãe pra me defender. Chefinho, tome o seu leitinho.
dizer que você pegou nossas mães porque perdeu a sua? É isso aí! Se eu não tenho, ninguém mais tem! Seu egoísta! Isso não vai ficar assim! Ah, é? Quem vai me pedir? Eu! Maldição! Agora vocês vão ver! Quero ver vocês enfrentarem minha super mãe! Pare aí! Não se mexa! Que graxinhas! Venham com a mamãe, fofuras! Já tomaram leitinho hoje? Estão agasalhadas? Escovaram os dentinhos? Não tô aguentando! Tá me sufocando! Você está bem, filha? Mãe, então foi tudo um pesadelo? Não, Mônica, estamos presas. Não tem jeito de sairmos daqui. Tem sim. Pra quê? Pra cair nas garras da Supermãe de novo? Meu filhinho, nunca mais vou encontrá-lo. Nunca mais. Nossa, Vision! Se ela for a mãe de quem eu tô pensando, estamos todas salvas! Olha pra ela, não lembra alguém? A mãe do Super-Homem? Não, olha bem pra ela. Com quem ela se parece? Mas claro, com o Fredipo! Oh, vocês conhecem o meu filhinho desaparecido? Eva, ela mesma! A senhora terá uma bela surpresa. Ai, que tédio. Acho que vão raptar mais algumas mães. Eu não faria isso se fosse você. Mamãe, o que está acontecendo aqui? Quem que eu chame a minha super mãe? Não, deixa que eu chamo Dona Fredipa. Ai, Fredipa, mãezinha. Que saudade. Continua lindo como sempre. Sério, mamãe? Mas agora temos que fugir. Tem um louco aqui que prendeu todas as mães da cidade. Mamãe, fui eu. Você? Que coisa feia! Eu... Seu menininho danado, liberte já todas as mães. Sim, mamãe, é pra já. E assim, todas as mães voltaram para os seus filhos. Inclusive a minha. Mamãe. E nada de TV. Sim, mamãe. Você está de castigo. Sim, mamãe. Também vai ficar sem sobremesa. Sim, mamãe. Ah, eu tô tão feliz. Mas que ideia mais besta essa de raptar a mãe dos outros, sô? Ainda bem que deu tudo certo. É, com mãe não se brinca, não. Falando nisso, eu tô com saudade da minha mãe. Ô, Chico, depois do filme você volta pra lá. Ah, é? Aí eu vou aproveitar e encher ela. O quê? Dê beijo, seu Tom. O que foi isso? Esse barulhinho nós conhece, hein? O que foi, Mônica? Não sei, pulou alguma coisa no meu colo. Ai, tá se mexendo, pulou! Ah, olha só, é o Júnior, o meu sapo de estimação. Tire ele daqui antes que eu tenha um traço. Calma aí, ele é bonzinho. Coisa, por que você trouxe esse bicho asqueroso pro cinema? Ah, é que ele é um cinéfilo. Adora cinema, não perde um filme. Ó, toda a fita que ele assiste, ele anota numa caderneta. O que foi, Magali? Isso, pode ser a Jurema. Quem é a Jurema? A minha aló. Não me diga que ela também é cinéfila. Não, Mônica. Ela é só namorada do Júnior. O problema é que ele alasta ela pra todo lugar onde ele vai. Essa é boa! Não sabia que sapo também gostava de cinema. Falando nisso, agora e eu. Tem de ser eu. Ah, boas maneiras. Mônica e... Boas Maneiras. Eu
Dessa vez foi o joelho. É. Mônica, você já é quase uma mocinha. Não deve ficar brincando na rua feito um moleque. Mas eu não tava brincando, mãe. Eu escorreguei. É mesmo? É. Pisei nas bolinhas de gude do Cascão quando ia dar uma coelhada no Cebolinha. E você acha que isso está certo? Claro que não, mãe. Mas não se preocupe que amanhã mesmo eu acerto os dois. Sabe, Mônica, eu estive pensando e acho que vou colocá-la numa escola de boas maneiras. Pra quê? Pra aprender a andar e se comportar como uma mocinha. Mas, mãe, eu já sei andar e sentar faz um tempão. Eu sei, mas na escola de boas maneiras da senhorita Biju, você irá aprender a fazer tudo isso com graça e elegância. Senhorita Biju? É, foi com ela que eu aprendi boas maneiras quando tinha sua idade. Eu posso convidar a Magali pra ir junto comigo? Claro, vai ser muito bom pra ela também. Puxa, mãe, seu frango com farofa tá uma delícia. Ah, eu tô cheia. Acho que eu vou assistir TV. Cebolinha, seu pai e eu estivemos conversando e resolvemos colocá-lo numa escola de boas maneiras. Uhum. Boas maneiras? Claro. O quê? Mas isso é coisa pra menina. Não é não, mocinho. Todos temos que saber nos comportar, tanto meninas quanto meninos. Mas pai, o que, que os meus amigos vão dizer? Vão dizer que tem um amigo bem educado. Que dureza. Querido, que tal a escola da senhorita Biju? Tudo bem, querida. Acho uma boa. Eu tô perdido. Eu vou ser ridicularizado com todos os meninos da lua. Eu tenho que tomar uma providência urgente. Alô? Cascão, é você? Oi, sou eu, Cebolinha. Fala! Você não vai acreditar! Eu vou entrar pra escola de boas maneiras da senhorita Biju. Não é piada, é sério! Eu só liguei porque você é meu amigo e eu não queria te deixar fora desse lance, né? Mas... Oh, que lance, Ola! Você não conhece a senhorita Biju? Ela é uma gata, linda, maravilhosa! O quê? Você também vai fazer o curso? Garoto esperto, aposto que você não vai se arrepender. Ah, aproveita e liga pro resto da turma, afinal de contas não podemos ser egoístas, né, Cascão? Pelo menos eu não vou entrar nessa sozinho. Nem te conto. Nossa! Legal! Chegamos. Credo, parece a casa da Barbie. Pronto, gracinhas. Já estão matriculados. Se a recepcionista é assim, imagina a senhorita Biju. Podem entrar agora. Olá, meninos. Eu sou a senhorita Biju. Uma gata, né, Cascão? Linda e maravilhosa, né, Cebolinha? É que eu não queria fazer o curso sozinho. Ei, Esmelinha aí, onde vocês Tô vão? Tô fora e não há ninguém que me faça mudar de ideia. Amigão, você mudou de ideia? Sai fora, meu! Só voltei por um motivo de força maior. Que força? Força da Mônica, claro. Ela acha que de dupla a aula fica mais interessante. Que gracinha. Eu vou ter que fazer dupla com a Gorducha? Quem é Gorducha? Acho que ele tá falando de você, Mônica. Socorro, senhorita Biju. Elô, elô. Mas agora eu te pego. Calma, senhora, calma. Isso não são modos de uma dama. É isso aí, dá uma dula nessa Gorducha. Nem de um cavalheiro se referir a uma dama. Agora façam as pazes. E vamos começar a aula. Primeiro, vamos aprender como portar-se à mesa. Sente-se, por favor. É verdade, padre! Prontinho, senhorita
Mônica Biju! Está tudo errado. Ao sentar-se, é preciso calma e inteligência. E o cavalheiro deve puxar a cadeira para a dama. Ah, bom. Por que a senhorita não disse logo? Senhorita, por favor. Eu? Ai, Mônica, foi ela quem mandou. É melhor pular esta parte e ir direto para a refeição. Minhas frutas estavam deliciosas. Poderia me passar a maionese? Com o maior prazer. Essa foi boa. Xiii, acho que ele engasgou. Calma, calma, é só tomar um golinho d'água. Socorro! Será que dá pra deixar um pouquinho pra mim? A aula terminou. Então, Cebolinha gostou. Não foi tão ruim quanto parecia. Você tinha razão, mamãe. Estas aulas vão me fazer muito bem. Até amanhã, senhorita Biju. Até amanhã. Até amanhã. Eu não entendi essa. Nós sempre tivemos boas manilas, né, Cascão? Oh? Sempre boas manilas pra sumir com esse coelho encaldido. Que? Devolve ele! Chega, vem! Oh, dá licença aí, que eu preciso ir lá na casinha. Casinha? É. Bom, a Giserda vai sozinha, mas o porco vem comigo. Mas eu não quero ir na casinha. É outro pouco, seu bolo. Por favor, que horas são, Cebolinha? Oh, deixa eu ver. Depois eu que sou o burro. Você nem usa relógio. Eu me distraí, só isso. Além do mais, eu sou educado e ela me perguntou com jeitinho e eu lhe respondi. Não muda de assunto não, ô gênio. Tá, e que horas são, Cascão? Deixa eu ver. Ora, seu... Ô, Chico, não demora muito não, que tá quase na hora, hein? Da onça beber água. Essa é boa. Chico Bento em A Hora da Onça Beber Água. Nossa, mas vocês estão com fome, hein? Hã? Ai, que bonitinho! Chico! Tô indo, mãe! Eu tô indo, mamãe! Ô, filho, tudo bem? O senhor também caiu aí, pai? Não, e eu tô cavando um poço novo. Chico! Hã? Tô indo, tô indo! O nosso poço secou. Vai buscar água pra mim na nascente. Tá certo, mãe. Pra Morda fazer o almoço. Não se preocupe, mãe. Eu volto já. Ai! Ô, Chico, olha por onde anda. Mais um buraco no caminho. Opa! Xiii. Parece que a dona onça anda passeando por essas bandas. Ei! Acho bom pegar um atalho. Vai que eu encontro a bicha. Isso não vai ser bom. Na dica de nada pra minha saúde. Opa! Uai! Uai! Nossa! Essa foi por pouco. Ufa! Ei!
quer pegar água e se mandar. Esse calor tá de rachar. Dá uma sede na gente. Bom, parece que a danada foi-se embora. Mas todo cuidado é pouco. Nunca se sabe de onde ela surge. E... Ai, meu Deus, ela tá lá. E agora, o que que eu faço? Cara, veja só. É agora que... Será que acordou? Ufa! Ei! Socorro! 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 Pegar essa água. Como é que eu vou fazer? Epa! Nós onça tem que se ajudar, né? Eu não disse? Tem sempre onça nessa nascente. É, você é muito esperto mesmo. Eita! Virgem Nossa Senhora! O que será que deu na bicha? Hein? Eles estão pensando que nós é onça! Você viu aquilo? Sim! E aquela onça me interessa como troféu! Rápido! Atrás dela! Bolas! Ela desapareceu! Vamos dar minha volta e pegá-la lá embaixo! Quer dizer que os indivíduos estão caçando, hein? Nós? Ah, imagina! Não sabe que a caça está proibida? Vamos explicar. Ótimo, então vamos explicar tudinho lá pra gente. Mas... nada demais. Ai, ai, ui, ai, ai, ui, ai. Tio, faz um tempão que tô percurando você. Ô, pai, não consegui pegar água. Não carece mais. Já terminei o poço novo. Eba! Então dá licença que eu vou estrear ele. Essa não. Vai começar tudo de novo. Licença, gente, voltei. Desculpa da demora, mas sempre que a Giserna vai na casinha, ela se esquece da vida e acaba dormindo lá. Eita, ô, Chico. Então eu fui lá e gritei: Giserna!
Oi, Chico! E ela não ouvia. Aí... Ô, Chico! Finalmente ela saiu e... Aí... Ô, Chico! Fala, ô! O seu filme acabou de passar. Ah, é? Então tá. Eu até trouxe a pipoca pra nós e... Hã? Por que que isso foi acontecer comigo? Isso sempre acontece comigo! Sempre! Calma, Chico. A outra sessão vai começar daqui a pouquinho. Aí você assiste. E eu aproveitei e fui buscar mais pipocas pra todo mundo. Manda ver! Tô, uma pra você, outra pra você e outra pra você. E agora? Eu! Oh, e eu! Ah, desculpa, Chico. Ô, Cebolinha, divide com ele. Eita, Torresmo, onde é que você pegou mais? É, meu bardo! Sente emoções! De alegria, de tristeza, de medo! Vai com a família, com a turminha ou em dois! Vamos todos ao cinema! Cinema é um programa legal! Como é que é a trama? Aventura! O bem sempre vence o mar! Cheguei. Não chega! Que horas são? Sei lá, não tem um relógio. Viu só? Elas já estão atrasadas. Como sempre, né? É, como sempre. Com certeza a Mônica Magali deve estar se empiriquitando toda, se arrumando. Ui, escolhendo vestidinho. Ui, tomando banho. Ui, passando perfuminho. Hã? Passando perfuminho? Eu não tive tempo de passar perfuminho. E eu nem tomei banho. Engraçadinho. Relaxa, Cebolinha. Ó, o filme não vai começar antes da gente entrar. Esqueceu que é uma sessão exclusiva que o Franjinha armou pra gente? Eu sei. Mas eu não aguento mais espelar.
Imagina só, é um cine-gibi feito só com os maiores planos infalíveis que eu já bolei com a Mônica. Vai ser show de bola, garoto. É, quem não vai gostar muito vai ser a própria. Quem é essa própria? A própria Mônica, cara. Imagina só, quando ela souber que em todos os filminhos você vai ficar tirando onda da cara dela, imagina. Ai, é mesmo? Eu nem tinha me ligado. Ai, a dentuça vai ficar furiosa. Ai, ai, ah, a casa caiu, cação. A casa caiu. Fujam para as montanhas. Não, fujam para o cinema. Aqui, cação. Melhor a gente ficar escondido aqui. A Colducha nunca vai achar a gente. Estamos invisíveis. Cascão? Cascão, cadê você? Cascão! Aqui, ó! O que você tá fazendo aí na frente? Eu? O que, que você tá fazendo aí atrás, ó? Tô escondido, ué! Aqui no fundo é bem mais difícil da Mônica achar a gente. Vem pra cá, vem! Vem! Vem pra cá, vem pra cá. É muito folgado mesmo, viu? Pronto, Cascão! Hã? Cascão! Aqui, ó! Oi! Hã? Ué, o que você tá fazendo aí atrás? Você não tava aqui na frente? Mas você mandou eu vir aqui pro fundo! Eu mandei? E eu lá mando em você? Eu não sou tua mãe! Vem pra cá, vem! Vem, vem, vem! Tá bom, mas não sai daí, hein, ô! Eita, não é que você me obedeceu mesmo, hein? Que legal! Senta! Rola! Finge de morto! Você tá folgado, hein, ô, meu? Você tá muito folgado pro meu gosto! Ah, você não tem que ser! Ô, Cascão! Cadê o resto da turma, hein? O resto da turma? É, a Magali, a Mônica, elas não vêm, não? Não, não vêm, não, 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 não! Não? E por quê? Por quê? Bom, por quê, né? Por quê? A Magali ficou doente. Muito doente. É isso aí. Ela tá com catapola. Isso é. Isso. Ela tá cheia de catapola. Cheia, cheia. Sabe aquelas bolinhas? Então, e o médico falou que ela não pode sair de casa. E a Mônica tá cuidando dela. É. Nossa, coitadinha. Bem, por que a gente não vai lá fazer uma visita pra ela, então? Não, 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 não. E por que não? É porque a casa dela tá contaminada, é isso, é. Tá uma vírus longe aquilo lá. É vírus pra um lado, vírus pro outro. Uma loucura de vírus. Nossa, que pena, hein? Uma peninha mesmo, né? Bom, as meninas não vão vir, mas a gente tá aqui. Você pode lodar o filme só pra gente, Flanjinha? É, se não tem outro jeito, né? Não tem, não tem. É, e vê se escolhe uma historinha bem da hora pra gente ver, tá legal? Beleza! Uma historinha bem legal. Deixa eu ver... Ah! Que tal essa daqui, Bidu? É, você tem razão. Essa aqui eles vão adorar. Cebolinha em... plano hipnótico. Parece que eu vi um pato gago dando risada. Cebolinha, você viu um pato gago dando risada por aqui? Que pato gago, Cascão? Sou eu quem tá dando risada. Você? Por quê? Qual é a piada? Me conta, vai. Ah, não, eu conheço essa sua cara. É aquela cara de besta que você faz quando acaba de bolar um plano contra a Mônica. E eu não tô a fim de apanhar hoje, fui. Calminha aí, parceiro. Esse plano é infalível. Infalível? Todos os seus planos infalíveis acabam do mesmo jeito. Nós dois no chão, cheios de galos na cabeça. Pois eu vou provar que meu plano hipnótico é realmente perfeito. Ah, é? E como você vai fazer isso? Espere aí. Assim, aqui está. Olhe bem pros meus olhos. Olhe bem dentro dos meus olhos. Esvazie sua mente. Sua cabeça está ficando oca, mais oca do que ela já é. Você está sem vontade própria. De agora em diante, você será meu escravo. Sim, oca, escravo, saquei. Então me traz um sorvete. Sim, mestre. Um sorvete pro mestre.
Prontinho, mestre. É de chocolate. Bom, eu prefiro de manga, mas dá pro gasto. Agora, pra ele sair de transe, é só estalar os dedos. Pode acordar. Hã? E aí, como é que você pode ter certeza de que esse plano hipnótico não vai ser um fiasco? Você duvida? Sabe quem pagou esse sorvete? Você. Quem? Eu? Você mesmo, e ainda me deu troco. Eu não caio nessa. Olha só, eu tinha duas pratas no bolso e... Hã? Ué, cadê o meu dinheiro? Escafedeu? Não, seu bobo, você me pagou o sorvete, eu já disse. E você não me deixou nenhuma lambida, seu bobão! Viu só? E com este plano não tem perigo nenhum de você dar com a língua nos dentes e nos entregar. Porque eu sou o único que consegue acabar com o clã se instalando os meus dedos. Ah, então não tem jeito de eu estragar tudo? Dessa vez não. A baixinha vai fazer tudo o que a gente quiser. Legal! A gorducha vai pagar um monte de sorvete. Que sorvete, Cascão? Eu tô falando do coelhinho. Opa, ela tá chegando. E aí, povo, o que tá pegando? O seu coelhinho, mas primeiro o careca vai te hipnotizar pra você ficar com a cabeça mais louca que a minha. Cascão! Foi mal. Que papo é esse? O que você tá tramando, Cebolinha? Vai, se embucha! Calma, Mônica, você já vai saber. Olhe dentro dos meus olhos. Você está ficando sem vontade própria. Você é minha escrava agora. Vai fazer tudo o que eu mandar. Ah, eu não acredito. Deu certo, deu certo. É claro que deu certo, seu infiel. Agora é só pedir o coelhinho. Nada disso. Eu quero um sorvete. Você quer o quê? Um sorvete. Você não ganhou um sorvete? Agora eu quero o meu. Tá bom. Esclava, traga dois sorvetes pra gente. Sim, mestre. Dois sorvetes. Mais alguma coisa, mestre? E a gola, Cascão, e a gola? Muito bem, Golducha, eu quero que você me dê o seu coelhinho. Claro, mestre. Pega logo esse coelho! E tá ele aqui, conseguimos, pelotamos a dentuça, o coelhinho é nosso! Viva, viva, 20 vivas! Agora sou eu! Me dá! Ai, ai, delotar a Mônica é tão cansativo. Essa agitação me deu um calor danado. Ei, esclava, que tal abanar a gente um pouco? Sim, mestre. Ai, traz também uma limonada trincando pra gente. Sim, mestre. O que é isso? Parece um bulldog com dor de barriga dando risada. Um bulldog com dor de barriga e um frango faminto. O quê? Eu não acredito. Nem eu. A Mônica virou um zumbi. Opa, é festa da uva. A Mônica tá distribuindo limonada e abanando todo mundo. Tá achando que aqui é a casa da mãe Joana, é? Pode tirar seu cavalinho da chuva. Peraí, o que tá acontecendo aqui? É isso aí. Por que a Mônica só pode abanar vocês dois? Olha, porque nós somos os novos donos da lua, ué. É isso aí. Da rua, da vila, do bairro e até daquele brejo que tem atrás do campinho. Vocês derrotaram a Mônica? Conta outra. Fala sério, deve ser uma pegadinha. Cadê as câmeras? Cadê? Vocês não derrotariam a Mônica nem se ela fosse um chimpanzé amestrado com sarna. Mas nós derrotamos sim. Olha só quem tá falando. É o Bulldog com dor de barriga. O Bulldog e o Frango Faminto. Bulldog com dor de barriga. Frango Faminto? Vai, então fala aí. Como foi que vocês conseguiram pegar o coelhinho da Mônica? Foi fácil. Eu só olhei no fundo dos olhos e disse: agora vocês são meus escravos. Sim, mestre. Você hipnotizou eles também? Que da hora! Agora vamos nos divertir um pouquinho com esses dois papudos aí. Legal, eu vou lá em casa pegar minha bola de futebol e... Não é desse tipo de diversão que eu tô falando, ô bestão. Não? O que você vai mandar eles fazerem? Quem é o Bulldog agora, hein? E o frango faminto, hein, hein? Ah, o plano hipnótico funcionou! Nós somos os Bambambãs! É isso aí, é nós na fita e... Nossa, e essa daí? O que ela tá fazendo, hein?
Sei lá, parece um chimpanzé amestrado com sarna. Um chimpanzé amestrado com sauna? Foi o que o Titi falou, lembra, Cascão? Lembro sim, Cebolinha. E você se lembra que se você estalasse os dedos, eles sairiam da hipnose? Peraí, pessoal, vamos conversar. Plano infalível, né? Não te disse que nós íamos terminar no chão, cheios de galos na cabeça? Veja pelo lado bom, Cascão. Não são galos, são passarinhos. Esse plano de hipnotizar foi muito da hora, não é, Cascão? Sim, mestre. Eu só precisava melhorar um pouquinho a minha técnica, né? Sim, mestre. Cascão, quer falar com a palhaçada? Sim, mestre. Mas e essa gola? Ninguém merece, viu? Eita, planinho sem graça esse aí, hein, Cebolinha? Fiquei o tempo todo parecendo um zumbi. Sim, mestre, pra cá. Sim, mestre, pra lá. Oh, tem dó, né, ô, meu? Eu quero é ver um filminho cheio de ação, drama, suspense e muita aventura. Ou seja, um filme comigo no papel principal. Quê? Você no papel principal? Eu. Só se fosse um filme de terror. E você faria o papel do monstro do pântano. Ah, não! Monstro do pântano, não! O monstro do chiquelo. Mas você vai ver só uma coisa. O meu filminho vai ser muito mais irado que esse papo de plano hipnótico. Quer ver? Franjinha! Sim, mestre! Brincadeirinha! Ah. Eu só tava zoando um pouco. O que que você quer, meu Cascão? Ó, dá pra escolher uma historinha onde eu seja o astro principal? Astro principal? Era só o que me faltava. É pra já, Cascão! essa aqui é ótima! Cascão em O Sumiço da Jujuba. Oh, que sabadão maravilhoso! Nada como acordar bem cedinho à 1 da tarde para aproveitar bem o dia. 1, 2, 1, 2. Opa! Já ia me esquecendo. Acorda, Jujuba! Já amanheceu e não tem nenhuma nuvem no... Não! Não! Que isso? Não, o que foi, Cascão? Vai, não se veja! Prontinho, pode parar de chorar. Qual é, ô? Posso saber por que você me deu essa voadora? Pra matar a baita lanha que fez essa teia na sua cabeça, Wallace. Teia? Isso não é uma teia, seu mané. Não? Então é a fantasia do homem alanho? Não, bestão. É só uma redinha que a minha avó me deu pra não embaraçar o meu cabelo enquanto durmo. Tá, mas então por que você tava gritando que nem um bode? Ah, é mesmo. Eu tinha me esquecido. Minha jujuba sumiu. Fala sério. Precisa fazer esse balaco todo. Toma. Eu não tenho uma jujuba, mas pode ficar com a minha bala de hortelã. Não é nada disso! Eu quero a minha doce e meiga lagartixa de estimação! Sempre quando eu acordo, ela me dá bom dia com aquele sorriso! Mas hoje não havia nenhum sorriso! Ai, meu Deus! Será que ela fugiu de casa? Se liga, Cascão! Por que uma lagartixa iria fugir de casa? Tem razão! Mas ela estava na janela cantarolando com os passarinhos e de repente caiu do lado de fora! E aterrorizada, perdida, saiu andando sozinha, sem rumo nesse mundo de meu Deus! Dá licença! O que você vai fazer agora? Vigiar o telefone. Ela pode ligar a qualquer momento. Quem pode ligar, criatura? Ué, a Jujuba. Ela pode muito bem ligar de um orelhão pedindo ajuda. Beleza, eu vou lá fora e já volto. Alô, Cascão? Sou eu, a sua lagartixa de estimação. Jujuba, onde você se meteu? O que aconteceu com você? Eu tava na janela, assoviando. Salinhos e caí!
Agora eu nem sei mais em que janela eu tava. E o que eu faço? Coloque um picolé de manga na janela da cozinha agora! Um picolé de manga na janela da cozinha pra quê? Bom, é assim que eu vou sentir o cheiro e saber como voltar pra casa. Ai, tô indo, tô indo! Pronto, alô? Jujuba! E aí, alguma novidade? Ah, Jujuba ligou assim que você saiu e pediu um... Que é isso que você tá tomando? Um picolé de manga. Ora, seu aproveitador. Sabe que é o meu sabor preferido e nem me oferece. Tô. Como eu ia dizendo, a Jujuba desligou assim que eu peguei o telefone. O que aconteceu com a minha lagartixa de pelúcia? Peraí. Pelúcia? Quer dizer que é só um boneco de pelúcia? Bom, mas dentro do meu coração eu gosto dela como se fosse de verdade. Ah, então é outra coisa. Pensa bem. E se alguém, uma pessoa muito má e cruel, resolveu catar a sua lagartixa? E que já teve seu bichinho de pelúcia roubado tantas vezes, que agora resolveu se vingar? Ah, não sei. Quem? A Mônica, seu cabeça de abóbula! A Mônica? Claro! Nesse exato momento, ela deve estar maltratando a coitada da Jujuba. Dando nós no seu enorme labinho de pano e... E aí, meninos? O que é que tá rolando? Sua gorducha malvada! Devolva a minha Jujuba! O que aconteceu? Eu bati a cabeça? Não, foi muito mais da hora. Parecia uma videocabeçada do Faustão. Primeiro você pulou da janela, caiu dentro de uma lata de lixo. Daí, a lata rolou a ladeira dando piruetas até bater de frente com um caminhão cheio de galinhas. E então, a lata voou até cair em cima de uma barraca de cocos na feira. E voaram galinhas e cocos pra tudo quanto é lado. E vocês não fizeram nada? Fizemos sim. Eu filmei tudo. Enquanto eu dava risada. Mas peraí, por que eu tô só de cueca? Ah, sua mãe teve que colocar sua roupa pra lavar. Ela tava com cheiro horrível de saco de lixo e ovo podre. Porém, com leve aroma adocicado de coco. Tá, mas e a Jujuba? Olha, o Cebolinha me contou que você desconfia de mim. Mas fique sabendo que eu jamais faria isso. Então, se não foi você, quem foi? Deixa de besteira, Cascão. Ela pode estar perdida em qualquer lugar no meio dessa tralha toda. Olha só a bagunça que está o seu quarto. Bagunça? Que bagunça? Eu arrumei tudinho ainda ontem. Então por que estes gibis estão na gaveta de cuecas? Ora, é porque a caixa de gibis está ocupada com a minha coleção de tampinhas. Então tirei todas as cuecas da gaveta e pendurei todas nos cabides. E onde estão as camisetas que deviam estar lá aí? Onde mais estariam? Embaixo da cama, no lugar da minha coleção de tampinhas, é claro! Ô, Cascão, isso aqui tá parecendo a casa da mãe Joana! Nessa confusão, vai saber onde você colocou essa lagartixa! Ah, nem vem zoar! Com a Jujuba não tinha dessas, não! Ela nunca saía de cima da cama! Ah, é? Deixa eu dar uma conferida! Eca! Que meleca é essa? O que foi? O que foi? Parece... sorvete de manga? Ah, é, lembrei. É que ontem à noite estava um calorão danado e eu trouxe esse pote de sorvete para tomar na cama. Mas eu tinha certeza que eu tinha colocado ele no... Cascão, o que a sua lagartixa de pelúcia estava fazendo dentro do congelador? Jujuba! Então você estava lá o tempo todo? Que final mais besta! É a cara do Cascão. Vem, vamos embora. Vamos colocar esse filminho na internet. Filho, tem mais uma coisinha que eu queria saber. O que é? Lembra que ontem eu fui dormir e deixei você e o seu pai vendo TV na sala? Uhum. E lembra que eu pedi pra você levá-lo pra cama caso ele cochilasse? E eu levei, logo depois de colocar o chauvinista no chiqueiro. Certo? Então pode me dizer onde está o seu pai? Pai! Uai, uai. Aê, muito! Muito louco, muito bem, show de bola! E aí, Cebolinha? Não falei que o meu filminho ia ser muito Cebolinha! O quê? É a Mônica? Cadê ela? Cadê ela? Não fui eu, Mônica! Não fui eu, não fui eu! Ih, mané, Mônica, seu vacilão! Você dormiu durante
todo o meu filme? Ah, Cascão, dá um tempo, né? O CineGibi 3 é sobre os meus maiores planos infalíveis. Nem vem você passar um filminho sobre o sumiço da sua lagartixa de pelúcia? Ah, ninguém merece, né? Bom, eu gostei. Só você, né? Não, o chauvinista também curtiu a beça. Uai, uai. Você quer me matar de susto, seu leitãozinho chupa-cabra do pântano? Uai. Ei, não fala assim do chauvinista não, hein? Eu quero saber como foi que você chamou ele pra vir aqui no cinema. Eu liguei no celular dele, olha. Tá pensando o quê? O meu porquinho não é fraco, não. Ele é praticamente uma estrela de categoria. É, uma estrela cadente, isso sim. Vai, bolo! Chispa daqui, seu porco! Isso aqui não é chiqueiro, gente. Nem vem. Ele vai ficar. Não vai. Vai. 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 Não vai. Não vai. Vai. Vai passar mais uma historinha pra vocês. Então vai. Cebolinha em um plano levemente infalível. Cebolinha, que cara é essa? Tá apertado pra ir no banheiro? Não, Cascão, se liga. Eu tô tentando levantar essa pedra. Olha, meu amigo, tá certo que a fé move montanhas, mas nesse caso aqui é muito mais fácil usar as mãos, viu? E se a gente buscar um trator? Não, seu bestão! Eu quero levantar essa pedra apenas com a força do meu pensamento. Cebolinha, você tá bem? Tô. Tem certeza que não escorregou no sabonete, bateu a cabeça na privada de novo? Porque da última vez você achou que era uma jaca madura e passou 2 dias trepado numa árvore esperando cair de podre. Ah, Cascão! Eu tô falando sério! Eu tô treinando pra ser um paranormal. Para o quê? Paranormal! São aqueles caras super poderosos que levitam, que entortam galfos e que conseguem ler a mente dos outros. Uau! Eu não sabia que os paranoicos podiam fazer tudo isso. Deixa ser um paranoico, deixa, vai! Não é paranoico, seu bobão, é paranormal! Já pensou que da hora poder mover as coisas apenas com a força da mente? Eu vou ser o bambambão, lei da cocada pleta, o mestre de todo o universo! Mover as coisas com a força da mente? Só se você der uma cabeçada nelas com a sua cabeça dura aí! Você não vai achar tanta graça quando eu for super poderoso e me tornar o novo dono da lua! Dono da lua? Vai virar astronauta agora? Um minuto atrás você queria ser um parasita, agora quer ser dono da lua? Parasita não, é paranormal, seu bobão! Invejoso! Esse aí só aparece na história dos outros pra encher linguiça. Ele vai ver só! Consegui! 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 Eu sou demais! Eu sou gala, meu! Agora estou pronto pra encalar o mundo! Mas e o mundo? Está pronto pra me encalar? Vem, filhinho! Vem cá com a mamãe que já tá na hora de fazer naninha. Mamãe? Se eu não soubesse que você é filha única, eu podia jurar que vocês dois eram gêmeos. O quê? Ah, fala sério. Olha só o tamanho dos dentões dele. São iguaizinhos aos seus. E o tamanho da barriga dele, então? Cebolinha, você tá me chamando de dentuça e gorducha? Desculpa, desculpa. Foi mal. Esqueci de te chamar de baixinha. Os outros 6 anões devem estar desesperados atrás de você. Cebolinha, você tá bem? Tem certeza de que não escorregou no sabonete e bateu a cabeça na privada de novo? Porque da última vez você achou que era uma jaca madura e... Chega, sua baleia! Quê? Gorducha, baixinha e dentuça. Agora você vai ver! O que você fez? Você transformou o Sansão numa bexiga? Oh, meu pai, dá-me paciência. Eu sou um paranormal! Para o quê? Paranormal!
Eu tô levitando seu coelhinho encaldido apenas com a força da minha mente brilhante. Que legal! Não sabia que os paralamas faziam isso. Não é paralama, sua tonta! É bala normal! Eu não acredito. Ah, é? Então olha só pra isso. Acredita agora? A casa caiu pra você, dentuça. Não me importa se você é um paraquedas, um para-choque ou um paralelepípedo. Isso não vai ficar assim. É claro que não vai ficar assim. Vai ficar bem pior. Ah, o que você fez comigo? Eu virei uma bexiga também. Você não presta atenção, não? Eu sou um pala normal, pipocas. É, bem que olhando aqui de baixo, até que você parece uma bexiga mesmo. Uma bexiga não, um balão enorme e vermelho. Me põe no chão agora! Não ponho, não, balão. Ai, eu não sou balão, eu quero descer daqui. Bem, eu tiro você daí, mas com uma condição. Sim, sim, qualquer coisa, é só falar. Eu quero ser o novo dono da lua. Dono da lua? Ué, vai virar astronauta agora? Não, não, não. Eu quero ser o dono da lua do limoeiro. E aí? Quê? Que o quê? Eu tenho que responder alguma coisa? Você tem que me nomear o novo dono da lua. Bom, por mim tudo bem. Eu não tenho vocação pra síndica mesmo. Viva! Viva! Vinte vivas! Finalmente eu derrotei a Mônica! Eu sou o novo dono da lua! Viva! Dá licença, viva! Dá licença! É pra hoje ou tá difícil? A minha novela já vai começar e... Tá bom, tá bom. Pode descer. Ah! Oh, Cebolinha, eu te pego! Pego, pego! Ué, cadê a dentuça? Aqui em cima, seu pateta! Minha nossa! Desce, desce! Não tá funcionando! Desce! Oh, meu Deus! Eu vou ser esmagada pela golducha! O que que eu faço? O que que eu faço? Cebolinha! Ah, eu sou o Maiolau! Eu sou o Bam Bam Bam! Não deixei a Mônica cair! Cebolinha, você conseguiu! Você me salvou! Oh, Cebolinha! Cebolinha, fala comigo! Você está bem? É claro que eu tô bem! Eu só tô com uma bruta dor de cabeça! O que aconteceu? Quê? Você não lembra de nada? Lembrar do quê? Você era um para-raios. Não, um para-brisa. Para-peito, para-fina, parafuso. Não, uma parabólica. É isso, você era uma parabólica. Parabólica? Eu era uma parabólica? É isso aí. Eu acho que eu vou pra casa descansar um pouco. Já tá quase na hora da minha novela. Ué, eu nem me lembrava desse plano aí. É claro que não. A Mônica despencou que nem uma jaca lá de cima, você bateu a cabeça e ficou com magnésia. Magnésia? O que é magnésia? Ai, burrão. Magnésia é quando a gente esquece das coisas. Quê? Bulão é você. Oh? Seu bulão. Isso se chama amnésia e não magnésia. Sério? Então eu tinha me esquecido. Ei, será que eu ainda tenho esses poderes? Da força do pensamento? Esse é bom. Cebolinha, você só faz força quando... Deixa pra lá, né? Ah, é? Pois eu vou mostrar pra você. Então mostra, hein? Quero ver, quero ver, quero ver. Ih, tá fraco, hein? Não tá tomando gemada de manhã, não, hein? Ei, Cebolinha! Para com isso! Oi! Viu só? Eu não falei que ia conseguir? Quem é que é flaco agora, hein? Ulubu! Ulubu! Tá bom, já sei! Agora me tira daqui! Cascão, eu não tô conseguindo! Ai, dá um jeito, eu quero ver um filme! Peraí! Meow, meow, meow.
você conseguiu! Ai, ai, ai... Hã? Consegui? Eu consegui o quê? Ai, Magnésia, de novo não! Bom, enquanto ele tenta se lembrar, vamos pôr mais uma historinha, Bidu? Cebolinha em... Álbum de fotografias. Ai, eu não acredito! Que da hora! Olha isso aqui! Olha isso aqui, então! Legal! Hã? Hã? Dando risada sozinho, Cebolinha? Bateu a cabeça na pia ou você é bobo mesmo? Eu não tô dando risada sozinho, Cascão! É por causa deste álbum de fotografias que eu achei. Um álbum de figurinhas? Que irado! Deixa eu ver! Não é um álbum de figurinhas, ô meu. É um álbum de fotografias da Mônica, entendeu? Da Mônica? É. Isso vai render coelhada. Coisa nenhuma, Cascão. Ela nem sonha que o álbum tá comigo. E você me faça o favor de ficar de bico fechado, hein? E aí, quer ver comigo? Quer ver ou não quer? O que foi agora, criatura? O gato comeu a sua língua? Você que mandou ficar de bico fechado, lembra? Ah, Cascão, deixa de ser besta. Vai querer ver ou não? Demorou. Olha só pra isso. Que cara de joelho todo. Toda lambuzada, parece uma porquinha. Também não precisa ofender, né? Os porquinhos são muito mais bonitinhos que ela. Olha essa outra aqui. Ela tá abrindo o maior belelo. Olha só. Vai ver que ela se olhou no espelho. Olha essa outra aqui, ó. Ela tava enjaulada? É pra dentuça não sair por aí moldendo os outros. Olha essa aqui. Ai, ai. Eu me lembro desse dia como se fosse ontem. Nem me fale. Foi um dia triste pra toda a humanidade. Foi quando ela ganhou o... Sansão! Ai! E foi também o dia que você ganhou sua primeira coelhada. É, a primeira coelhada a gente nunca esquece. Ah, te pegaram com a boca na botija, hein, cara? Dando beijinho na Mônica. Ui, ui, ui. Tá namorando. Ah, qual é, Cascão? Tá me sonhando? Vai dizer que você nunca deu um beijinho de aniversário na Golducha? Tá maluco? Eu dou um tapinha nas costas e olhe lá. Vai que ela me dá uma dentada com aqueles dentões de chupacabra. Tô fora. Não sou como você, que adora dar selinhos na Mônica e ainda é fotografado. Sabe por que nunca ninguém tira foto de você? Porque você só queima o filme. Tá me tirando? Você tá me tirando. Cai dentro. Tá com medo, é? Vai fugir? Eu te dou uma de direita, depois uma de esquerda. Tá aqui, ó. Achei uma foto sua. Sério? Mostra aí, vai. Ué, cadê? É a outra foto, Cascão. Que manezão. Viu só, Bocó? Não queimei o filme. E vira essa página, vai. Essa aqui foi no carnaval, lembra? Lembro sim. E lembro também que as frutas eram de mentirinha. E a Magali passou o resto da festa trancada no banheiro. Ei, o que ela fez no cabelo? Ah, foi quando ela quis mudar aquele cabelo de banana nanica. Agora tá parecendo uma banana podre. Essa aqui é pra espantar mosquito. Essa aqui tá punk. E essa aqui tá o bicho. O bicho voador. Ah, olha só essa aqui. Essa foto é a pior. Benza a Deus, que coisa mais ridícula.
Na boa, Cascão, baixa a bola, tá? É, olha só, Traqui, que mico, né? Se ela continuar assim, daqui a pouco ela vai ficar calequinha. Já pensou? Aquela cabeça gorda, parecendo uma bola de futebol? Ei, quem é esse moleque? É aquele metido do Licaldinho. Ricardinho, que cara de pamonha! Cara de pamonha fica a Mônica toda vez que ele passa. Olha só que baba-ovo. Pamonha, pamonha, pamonha. E olha só, uma foto da Mônica tomando banho. Tomando banho? Meus olhos, passa logo, passa logo. Tô passando, tô passando. Que susto. E eu então, prefiro levar a coelhada do que ver uma baleia encalhada no chuveiro. Por falar em coelhada, lembra desse dia, Cascão? Do dia eu não lembro, mas do olho roxo sim. Olha só! Uma foto daquele dia que a Mônica levou um tombo e caiu sentada no chão. Ela caiu que nem uma jacamadula. Ploft! Cebolinha! Parecia até que um hipopótamo tinha caído, isso sim. O chão até tremeu, bens a Deus. Hã? Cascão? Ué, deve ter ido no banheiro. Ah, última foto. Deixa eu zoar só um pouquinho. Aquela gorducha vai ter um troço quando olhar pra isso aqui. E o pior é que tá ficando da hora. Eu acho que eu vou ser desenhista quando crescer. E vou trabalhar pro Maurício de Souza. Ué, pra que você trouxe essa câmera, Cascão? Acho que a Mônica vai ganhar mais uma foto pra esse álbum. O quê? Mônica, não adianta nem explicar, né? Ai, Olha o passarinho! Gostei! Muito bom mesmo, da hora! Aí eu não vi graça nenhuma. É lógico que não, foi você que apanhou, bobão. Ai, Cebolinha, não sei por que você teima com essa história de derrotar a Mônica. Você sempre se dana no final. Agora você vai ver. Você mexeu com Cebolinha lá do garoto. Você tá fazendo? Eu tô bolando o melhor plano infalível que você já viu! Ah, tá! Ahá! Esse aqui vai ser um super ultra plano infalível! Será? Não! Vai ser um super ultra mega power hiper advanced plus plano infalível! Eu só preciso de duas cascas de banana, uma fantasia de bombeiro e um foguete pra levar a golducha da Mônica pra Júpiter! Ah, um foguete! O quê? Onde você vai arrumar um foguete, criatura? Bom, eu posso trocar por uma pipa amarela. O que você acha? Amarelo tá bom? Eu prefiro o vermelho. Nossa! De onde você veio? Como foi que você entrou aqui, hein? Você é uma bruxa! Cadê o chauvinista? Oi! Oi! Cebolinha, eu sou uma bruxinha, não sabia? Eu fiz assim, ó. Sim, Salabim! Sim, Salamena! Eu quero aparecer do lado do menino mais feio do cinema! Nem vem, não! Todo mundo sabe que o Cascão é muito mais feio do que eu! Ei, o que foi aí? Eu só tava brincando. E a Magali, Mônica? Ela não veio? Não! Ela tá cheia de catapora! E o médico falou que ela não pode sair de casa! Eu tava cuidando dela! Mas eu tive que sair porque a casa dela tá toda contaminada! Tá uma viruslândia aquilo lá! Vírus pra tudo que é lado! Uma loucura! Eita, boca santa, hein, ô meu! Eu acho que você é o bruxo aqui! Nossa! Ei, e aí, turma? Posso colocar mais um filminho? Pode, franjinha! Tá, mas colocam bem legal, hein?
Chá comigo! Olha lá, hein, Flanjinha! Turma da Mônica, hein? Diga o que eu digo e faça o que eu faço. Oi, oi! Ai, ai! Tá demorando a Mônica, né? É, tá demorando a Mônica, né? Então quando ela chegar, você começa, hein? Pode deixar! Cebolinha, você vai ter a cara de pau mesmo de fazer isso com a Mônica? É claro, Cascão. Ah, quero só ver, ela tá chegando, ó, ó, ó. Deixa comigo, Carla. Liga. Oi. Oi. Tudo bem? Tudo bem. Estava procurando você. Estava procurando você. Você também? Você também? Vamos brincar? Vamos brincar. Já sei, que tal de casinha? Já sei, que tal de casinha? Foi o que eu disse. Foi o que eu disse. Peraí, Cebolinha, por acaso você tá me imitando? Peraí, Cebolinha, por acaso você tá me imitando? Ai, não! Essa é a brincadeira mais antiga que existe! Ah, não! Essa é a brincadeira mais antiga que existe! Pois saiba que eu não ligo! Pois saiba que eu não ligo! Seu bobão, não quero mais brincar com você! Tchau! Seu bobão, eu não quero mais brincar com você! Tchau! Você fala, eu te imito, o que você faz, eu só limito. Eu limito o que você faz, eu te imito tudo que você fizer. Eu limito, eu limito. Você fala, eu te imito, o que você faz, eu só limito. Eu limito o que você faz, eu te imito tudo que você fizer. Eu limito, eu limito. Eu limito, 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 limito. Cebolinha, tá bom. Foi gozado. Mas agora chega, tá? Tá bom, Cebolinha, tá bom. Foi gozado. Mas agora chega, tá? Ok, pode me imitar. Uma hora você cansa. Ok, pode me imitar. Uma hora você cansa. Você fala, eu te imito o que você faz, eu só lepito. Eu lepito o que você faz, eu te imito tudo que você fizer. Eu lepito, lá, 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 lá. Eu lepito, eu lepito, eu lepito. O rato roeu a roupa do rei de Roma! O rato roeu a roupa do rei de Roma! Legal, tento levar tudo na brincadeira. Eu sempre... Mas você não dá um tempo, passa 24 horas por dia me zoando. Mas você... Toda vez que eu ponho os pés fora de casa, é o mesmo papo, a mesma tiração de sarro. Toda eu vez... Eu só queria um pouco de paz e sossego na minha vida. Mônica, você quer ficar quieta? Assim não dá pra te acompanhar. Desse jeito eu me pelco. Desse jeito eu me pelco. Epa, agora você tá querendo me imitar, é? Epa, agora você tá querendo me imitar, é? Que coisa mais sem originalidade! Que coisa mais sem originalidade! Você é mesmo uma bobona, Mônica! Você é mesmo... Você... Você é mesmo uma bobona, Mônica! Olá, olá, conseguiu, né? Agora vamos ver se você repete isso. Olá, olá, conseguiu, né? Agora vamos ver se você repete isso. A Mônica é baixinha, gorducha e dentuça. Mônica é baixinha, gorducha e dentuça. Você fala, eu te imito, o que você faz, eu só lepito. Eu lepito o que você faz, eu te imito tudo que você quiser. Eu lepito, eu lepito. Você fala, eu te imito, o que você faz, eu só lepito. Eu lepito o que você faz, eu te imito, o que você quiser.
Bolinha, legal, da hora! É, foi legal mesmo, né, Cascão? Quando você falou que ia fazer gato sapato da Mônica com a história de imitação, ó, eu não acreditei, mas agora... Você viu a cara dela falando baixinha, dentuça, contuxa? Tava demais! Ela deve estar correndo até agora. Eu daria tudo pra ver a cara dela. Oi, Mônica. Mônica! Mônica! Ai! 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 E isso é pra vocês aprenderem uma coisa. Eu sou inimitável. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ui, ui, ui. Ui, ui, ui. Inimitável, né, Cebolinha? Inimitável, né, Cebolinha? Ué, quem foi que disse isso? Ué, quem foi que disse isso? Sei lá, eu é que não fui. Sei lá, eu é que não fui. Mas que sapinho sem vergonha! Mas que sapinho sem vergonha! Pega! Muito legal esse desenho! Muito legal esse desenho! Eu não gostei do final. A gente sempre apanha. Eu não gostei do final. A gente sempre apanha. Ah, mas foi bem feito. Vocês mereceram. Ah, mas foi bem feito. Vocês mereceram. Cebolinha, você tá imitando a gente? Cebolinha, você tá imitando a gente? Ah, essa brincadeira sem graça de novo não, né? Ah, essa brincadeira sem graça de novo não, né? Ei, quer parar com isso? Ei, quer parar com isso? Lá, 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 eu nem ligo, Cebolinha é um bobão. Lá, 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 eu nem ligo, o Cascão é um bobão. É, ela falou que o Cebolinha é um bobão e não o Cascão. Ela falou que o Cascão é um bobão e a Mônica também. Quer saber? Eu nem ligo mais, porque eu sei que eu sou inimitável. Ora, se eu também sou inimitável. Ela só que me faltava. Vocês dois inimitáveis? É. Eu é que sou o mais original da turma. O inimitável. Você? Oh, oh, oh. Você é um Maria, vai com as outras. Eu é que sou mais inimitável. É ruim, hein? O inimitável aqui sou eu. Ah, sou eu. Isso, sou eu. Inimitável, inimitável. Red, red. Turma da Mônica em cor de rosa. E aí, careca? Tá afim de bater um rango? Que tal se você preparasse aquele sanduíche esperto e... Cascão, adivinha só. Eu descobri por que a Mônica é tão invocada. Mônica? Essa não, tô fora. Calma, peraí. Eu não tô bolando nenhum plano. Sério? Você tá passando bem? Tô, bestão. Eu só tô bolando uma teoria. Presta atenção. Você sabe por que a Mônica tá sempre de mau humor? Porque a gente vive zoando a cara dela? Não, é por causa do vestidinho vermelho dela. Ele também vive zoando a cara dela? Não, pateta, é por causa da cor vermelha. A Mônica se irrita com a cor vermelha. Ah, tipo o touro quando vê aquele pano vermelho balançando? Posso explicar? Tá tudo aqui neste livro, A Psicologia das Cores. Escuta só. A cor vermelha é a cor da raiva, da agressividade, dos lutadores, entendeu? A Mônica tá sempre com aquele vestido vermelho e é por isso que ela fica braba. E você acredita mesmo nisso? Só tem um jeito de saber, tirando o vestido dela. Não quero ver a cor do chapelada não, fui! Ô, criatura, não é nada disso que você tá pensando. É pior? Vamos buscar o seu cofrinho que eu te explico no caminho. Meu cofrinho? Eu sabia que era bem pior. O que você quer com o meu cofrinho? É que pra esse plano eu vou precisar de uma graninha. Quê? Plano?
Mas você disse que não tava bolando nenhum plano. E você caiu nessa como você é bobo. O que eu vou vestir hoje? Ah, esse sim. É perfeito. Vermelhinho. Eu adoro. Já vai. Ah, um presente. Pra Mônica com carinho. Gostaria muito que você usasse hoje. Ué, quem será que mandou isso? A minha avó? PS, não, sua tonta. É de um admirador secreto. Uau, um admirador secreto. Ele mandou um presente pra mim. O que será? Ah, que lindo. É um vestido cor-de-rosa. Mas a mamãe disse pra eu nunca aceitar presentes de estranhos. Mas o Ricardinho não é nenhum estranho. Então eu uso, né? Ai, ai. Uhul, Magali. O que você achou do meu novo bizu? Você engordou? Não, Magali! Então qual é a novidade? É esse vestidinho super mega fashion que eu ganhei. Quem te deu tem um gosto esquisito. Que esquisito, Magali? Eu ganhei de um admirador secreto. Sério? E quem é? Se é secreto, eu não sei, né? Mas cá entre nós... Eu tenho certeza que é o Ricardinho. O Ricardinho? O menino mais gato do bairro? Já terminou? Foi mal. É que você fica tão diferente usando cor-de-rosa. Parece até outra pessoa. Mas é assim mesmo que eu me sinto. Uma pessoa muito mais calma, mais delicada. Ah, não falei? A teoria das cores não falha. É, mas seus planos sim. Só quando você estraga tudo. Vem, vamos pra segunda parte do plano. E agora que a porca torce o rabo. E aí, povo, beleza? Beleza. Nossa, Mônica, você tá de vestido novo. Ai, obrigada, Cebolinha. Você gostou? Claro, parece que você tá até mais meiga, mais calminha. É? Hoje eu tô de bem com o mundo. E aí, vacilão, vai ficar embaçando ou vai resolver de uma vez? Eu entrei com a grana, agora você faz aí a sua parte. Quem tá aparecendo a bombona Goldoshi invocada de sempre? É agora que o bicho pega. Olha aqui, seu garotinho malcriado. Dessa vez passa, mas na próxima... Como é que é? Não acredito. Nossa, como você conseguiu se controlar? Ai, Magali, é que eu não sou nem louca de amassar meu vestidinho novo antes que o Ricardinho me veja, né? Ah, entendi. Viu só, Cascão? Deu certo, eu ainda tô vivo. Valeu ou não valeu o investimento? Se valeu, vamos tirar a barriga da miséria. Uhul, Moniquinha! Sabe o que você parece usando esse vestido? Um moto cor de rosa! Não, não, uma elefanta cor de rosa! Só se for uma elefanta anã e com cabelo de banana! Não, é uma hipopótama com vestido de bujão de gás! Pega a letra, amiga, lembra do Ricardinho! Cadê ele que não aparece? Nossa, o que tá acontecendo por aqui, hein? Mônica, é ele! Ricardinho! Já não aguentava mais te esperar. Viu só? Eu vim com o vestidinho cor-de-rosa do jeito que você me pediu. Eu? É... Olha, Mônica, sinceramente, pra mim tanto faz a roupa que você usa. Ai, que tudo! Eu sou amiga, ele gosta de você de qualquer jeito. Ei, garoto, vamos falar com essa interrupção? Nós estamos ocupados aqui. Onde estávamos mesmo? Xingando a Mônica, baixinha, gorducha, dentuça, bobona. Ai, gatinho, você não vai me defender desses moleques danados? Eu? Por que logo eu? Para, porque você é meu admirador secreto. Admirador secreto? Essa é boa! Nem que eu fosse louco! Admirador secreto da Mônica, uma menina boba e sem graça que mais parece um tatu. Agora chega! Também não precisava falar assim, né? Ai, não quero nem ver. Eu quero. Nunca fui tão magoada, que decepção. É brincadeira, eu que apanho e ela que chora. Nunca mais quero olhar pra esse vestido, vou jogar ele fora antes que... Quê? Sai fora, esse vestido me custou os olhos da cara. Se não gostou, devolve que eu dou pra outra. Como é que é? E o Cebolinha ainda me fez comprar um mais caro, só porque era cor-de-rosa. E o plano era... Então era tudo um plano! Calma, Mônica! Você tá de rosa, lembra? Ai, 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 ai.
divertido, Magali. Eu prefiro este. Que bom te ver animada de novo, amiga. Ah, Magali, de vermelho, eu sou mais eu. Já sei o que deu helado, Cascão. Eu helei na cor. Pra ficar mais calma mesmo, a Mônica tem que vesti-la azul. É ruim, hein, Cebolinha? Não interessa a cor que ela tá vestindo. Rosa, vermelho, azul. A gente sempre vai terminar assim. E olha o roxo. Nossa! Muito legal esse negócio de teoria das cores, não é? Cada cor representa um sentimento. O vermelho do meu vestidinho é coragem. O amarelo da minha camiseta é alegria. E o verde da minha roupa simboliza a esperança. Esperança de quê? De pegar o coelhinho da Mônica? É mais fácil você mudar de camisa, meu caro. Porque você nunca vai conseguir. Pois fique sabendo que eu nem quero mais pegar o coelhinho da Mônica. Mas que descarado. Mente nem fica vermelho. Oh. É porque vermelho é a cor da coragem. Essa foi boa. Chamou de medroso na cara dura. Não é nada disso não, seus tontos. É porque o azul do coelhinho me inspira tanta paz, tanta ternura, tanta harmonia, que eu viro praticamente um anjinho perto dele. Que bonito, Cebolinha! Não sabia que a cor azul simbolizava tantas coisas boas. Olá, Mônica. É por isso que o azul é minha cor favorita. Sério, Cebolinha? Ah, disso eu já sabia. Já sabia? Claro! Você gosta daquele azul forte, não é? Aquele azul profundo, assim, quase indo pro roxo. Tão roxo que até dói na vista. É mesmo. Ele adora mesmo o roxo. Adora, adora. Vocês estão de malcação comigo, né? Pois eu não achei graça nenhuma, tá legal? Franjinha, roda aí mais um filminho. E é pra já, Mônica. Turma da Mônica em O Dia em que o Cebolinha Desistiu dos Planos Infalíveis. Eu não consigo! O quê, Cebolinha? O quê? Eu não consigo mais bolar nenhum plano pra derrotar a Mônica. Yeba! Yeba! Cascão! Sei lá que não percebe a gravidade do assunto. Não consigo mais bolar planos infalíveis. Sabe o que isso significa? Sim, menos olho roxo pra mim. Não, significa que eu nunca vou ser o dono da lua. Eu desisto, desisto. Bom dia, Cascão. Bom dia por quê? Que mau humor, chupou limão azedo, é? Não, mas por sua culpa, o Cebolinha tá no maior baixo astral. Minha culpa? Mas eu ainda nem dei coelhada nele hoje. Não é isso, Mônica. É que você já estragou os planos dele tantas vezes que ele agora se sente um fracassado. O pobre coitado tá tão abalado que não consegue mais se divertir. Ah, é? Essa eu quero ver. Duvido que eu não tiro ele dessa zica agora mesmo. Cebolinha, quer vir brincar comigo de casinha? Não. E que tal regar os lírios do campo? Não. Vamos recitar a poesia saltitando num pé só? Não. Já sei! Vamos alimentar as borboletinhas amarelas do meu jardim? Não. Cascão, o negócio tá feio. Ele não quis nem alimentar as borboletinhas do meu jardim. E eu? Não te falei? Ai, tadinho. O que eu faço pra ajudar o Cebolinha? Ué, não é óbvio. É só dar o seu coelhinho pra ele. Meu coelhinho? Bom, qual é o problema de ficar de baixo astral às vezes, né? Faz bem pra alma. É, só dá tempo ao tempo, que logo... Peraí, Mônica. É de mentirinha. Eu finjo que ajudo ele num plano e você finge que cai, entendeu? Pai, é só pra dar um ânimo pro meu amiguinho. Bom, se é de mentirinha, então vamos lá. Demorou. Fica aí que eu vou lá falar com ele. Beleza. Cebolinha, Cebolinha. Ué, onde foi que aquele tonto se meteu? Hã? Você tá fazendo aí, careca? Brincando, Ola. Você não viu, não? Deixa pra lá. Sabe o que a gente vai fazer agora? Vamos derrotar a Mônica.
E aí, qual é o plano? Ah, Cascão, eu já te falei que eu não tô conseguindo bolar mais nenhum plano legal. Mas você tá num bode hoje, hein? Nem parece o velho Cebolinha que eu conheço. Velho Cebolinha? Você conhece um velho que se chama Cebolinha? Vai ser mais difícil do que eu pensei. Deixa eu dar uma olhada nesse plano aí, vai. Nada pode ser pior do que aquelas presepadas que a gente se metia antigamente. Bom, retiro o que eu disse. Saudações, Teláquia! Nós somos dois blóculos ploteicos extraterrestres em excursão ao planeta. Cebolinha! Quem você acha que tá enganando com... Não. Ah, é? Eu tenho que fingir. Dá pra começar de novo, por favor? Deixa eu ver. Onde é que eu tava? Nós dois somos dois blóculos, certo? Uhum. Tá. E nós estamos comemorando o dia de Ovilha Verde lá no planeta Lúcula. E... É, bom, nós precisamos levar uma prenda pra nossa gincana e... Sei. Então, eu pensei se você não teria aí um coelhinho de pelúcia pra contribuir e daí... Desculpa, Cascão, esse é o plano mais tosco que eu já vi. Brócolis proteicos, dia da Ervilha Verde. Quem iria engolir uma história dessas? Viu? Eu não falei que ela não ia cair. Só um fracasso. Para com isso, Cebolinha! Eu não aguento ver um brócolis chorando! Vamos bolar outro plano! Mônica! Nossa, foi rápido dessa vez, hein? É, e vê se se controla! Eu vou tentar! É o seguinte, o Cebolinha foi capturado por uma sereia muito malvada e levado para o terrível esconderijo no Lago do Apocalipse! Pensei que era só a fonte da pracinha! Ah, dá um desconto, vai! Participa! Ah, garoto, me deixa viver! Olha ali, foi ela quem capturou o pobre Cebolinha. Cebolena, a sereia serena. Cebolena? Mônica, para de graça. Silêncio, criaturas. O negócio é o seguinte, querida. Eu, a maravilhosa Cebolena, hipnotizei o seu amigo Cebolinha com a minha voz encantadora. Isso não é só um mico, é um super mico ultravitaminado. E eu só vou acabar com o feitiço se você me entregar o seu coelhinho de pelúcia bonitinho e embalado pra viagem. Tá, meu bem? Vai lá, Mônica, é a sua deixa. Peraí, Cascão. Já que você é uma sereia tão maravilhosa, eu queria ouvir um pouco dessa sua voz encantadora. Tem jeito? Você quer que eu cante? Tudo bem, deixa eu ver. A peteca da jumenta bateu no papagaio. O pobre papagaio que batia na peteca. Que batia na peteca! Que raio de música é essa? Pode parar, já tá bom. Tem certeza? Eu também sei cantar o funk do camelão. Não, pra mim já deu. Toma aqui o meu coelhinho. Tá. O quê? Deu certo? Uhum. Quer dizer, você me deu mesmo o coelhinho? Claro, do jeito que você canta mal, o Cebolinha deve estar sofrendo pra burro. E eu faria qualquer coisa pra ver o meu amiguinho feliz. Até abrir mão do meu coelhinho, se precisar. Puxa, Mônica, não sabia que você era assim tão... tão... Tão boazinha e gente fina? Não, tão trouxa! Era tudo um plano desde o início, sua popona! Eu não tinha desistido de fazer planos coisa nenhuma! Eu sabia que vocês iam ficar com dó do pobre Cebolinha e acabariam caindo direitinho! Não acredito! Pega ele, Mônica! Não! Eu já tô cansada dessa história de ficar um enganando o outro toda hora. Não aguento mais esse papo de dona da rua. Quer saber, Cebolinha? Pode ficar com Sansão. É isso que você quer? E pode ficar com essa porcaria de rua também. Eu desisto. Ai, não. Mais uma. Peraí, Mônica. Você não pode desistir assim. Aí não tem graça nenhuma. Toma, pode ficar com esse coelho encaldido. Agora eu não quero mais. Te peguei. Ai, traição! Foi você que começou. Mas você já tinha dado o coelho pra mim, devolve! Vem pegar se tem coragem, vem! Josué, você vai ver! Peguei! Olha só esses dois, quantos será que vão desistir? Desistir? Amor e com Cebolinha? Nunquinha, Magali, nunquinha! Pelo amor de Deus, esse filminho tava cheio de defeitos especiais, hein? Você quis dizer efeitos especiais, não é? Não. É defeitos especiais mesmo. Aquele disfarce de brócoli proteico foi a coisa mais tosca que eu vi na minha vida. Coisa mais tosca que você já viu?
Então você nunca se olhou no espelho, né? E aquela sereia serena, então, cantava mal pra burro, hein, ô meu? Até minha avó, com dor de barriga, canta melhor que ela. Pois eu prefiro cantar mal do que chelar como um pouco. Ei, deixa o chauvinista fora disso! Eu não tô falando do chauvinista, bestão! Eu tô falando de você! De mim? Gente, olha o estresse! Tô sentindo muita energia negativa em volta de vocês! Amiguinho brigando com amiguinho? Não pode, não! Foi o Cascão quem começou! Eu, né? E quem é que fez esse plano infalível aí e nem me falou nada? Eu fiz papel de besta! E fez muito bem, por sinal! Papel de besta você faz melhor do que qualquer um! Ah, é? Cascão, peraí, eu tava brincando! Não era pra você levar a sério! Mago! É só um filminho, não é de verdade! Não? É ficção! Fricção? Então não é de verdade? É claro que não! Imagina só! Se algum dia eu vou deixar de bolar planos infalíveis contra a Golducha! É ruim, hein? O quê? Essa é a razão do meu viver! Cebolinha, Ser dono da lua não, e acabar não. De uma vez por todas com o leinado dessa baixinha! Como é que é? Só mesmo a bobona da Mônica pra cair num plano desses! Você deve estar brincando, né? É, e caiu muito bem! Caiu que nem um tomate maduro! Canta pra um papa! Tomate maduro e dentuço! Atrás de você! Ora seu! Volta aqui! Socorro! Eu pego você! Socorro! Obrigado. Ué, cadê a Mônica? Despistei ela lá na fila da lanchonete. E o que você comprou na lanchonete? Pipoca? Não, comprei umas balinhas de menta. Você quer? Não, obrigado. Para fazer o nosso próximo Cine Gibi. E você vai estar aqui de novo para curtir juntinho com a gente, não vai? Vamos estar esperando então, hein? Até lá e tchau, tchau!